E aí, time, começando mais um Almoça Vasco para vocês e por vocês. Hoje aí, dia. Hoje é que dia mesmo? Eu me perdi agora. Dia 13? Dia 13. 12. Dia 13/1/2022. Sejam todos bem-vindos aí. Atrasamos um pinguim só, mas atrasamos como de costume. Bom, vamos falar aí para dar moral para a rapaziada do chat, a galera que está na bancada também. Pedir você aí que está inscrito aí, que está assistindo a gente nesse momento. Se inscreva, deixe seu like, compartilhe o link aí para os seus grupos de WhatsApp. Beleza? Bom, Sérgio, dá seu boa tarde inicial aí para a rapaziada, irmão. Boa tarde, Gão, Márcio, Vasco melhor do mundo. Boa tarde, a galera do chat. Tamo junto, vamos que vamos. Aguardando a lista da galera que vai viajar, né? É isso daí. Ô, Márcio, dá seu boa tarde inicial aí, irmão. Boa tarde, Digão, Sérgio, Júnior, pessoal do chat. Cara, super ansioso aí pelas estreias, né, do Vasco, né? Campeonato Carioca, né, lá o torneio lá dos Estados Unidos. Vamos torcer aí pra gente fazer bonito lá fora. Tô confiante. Boa tarde, galera. Boa tarde, meu irmão. Piloca, dá seu boa tarde inicial aí, irmão. Boa tarde, Digão, mas antes de mais nada, tá preso, não? Não. Aparece, né? Aparece. Tá sentado no chão ali, fazendo aquela vídeo. Essa parede um pouco lisa, assim, um pouco escura, né? Daqui a pouco aparece toda arriscadinha ali. É, marcando os dias, né? As horas. Mas enfim, boa tarde, Gão, Sejão, Márcio, galera do chat. Bom, eu passei um dia ausente e eu queria saber, antes de mais nada, uma única coisa. O 10 chegou? Você tá falando com ele. Pô, você que é um empresário então, do cara, não sabe? Então, pô. Sérgio, coloca o vídeo aí dos melhores momentos do 10 aí. Faz isso não. A gente encerra a live aqui agora. É muito pesado esses primeiros. Isso aí tá dando direitos autorais agora, Junão. Tomei os direitos autorais na última live que, pô, quase derrubaram o canal. De tão pesado que é esse 10. Tão pesado, literalmente. Bom, gente, hoje eu não vou conseguir ler o chat de vocês. Quem vai fazer a honra aí vai ser o Sérgio. Sérgio, dá moral aqui, nos dá moral aí, irmão. Vamos lá, dando moral para quem nos dá moral. Primeiro aqui é o nosso amigo Alfredo Guedes. Meta de Vascaíno, lotar São Januário, bater recorde na Cazé TV de números de visualizações, de simultâneos também. A gente tem que bater o número de simultâneos, né? De visualizações e mostrar a grandeza do Vasco. O recorde dele, se eu não me engano, são um pouco mais de 6 milhões simultâneos num jogo do Brasil. Então, galera, eu falei ontem e vou falar hoje. A gente tem essa obrigação de bater essa meta aí. Então, vamos compartilhar aí, espalhar para todo mundo. E uma coisa, é Brasil e mundo, tá? Não é restrito ao Brasil, não. Então, você que está fora aí do país, que conhece alguém que é vascaíno, que está lá fora, divulgue a Cazé TV amanhã às 18 horas. O Isaurino Batista, que Silva Batista, boa tarde, bancada, e a todos da família do canal. O combinado não sai caro, investidores só pensam em dinheiro. Mais palavra e contrato assinado. Tem algum valor? Vai dar Vasco. Saudações, vascaíno. Um abraço, Isaurino, tamo junto. Entre o Visão de Águia, campanha, quando tiver jogo e o Vasco não for o mandante, e passar na Band, não assista, pelo amor de Deus, não vamos dar audiência para os arrogantes. João Batista Duarte, bom dia, boa tarde, boa noite a todos da bancada vascaína. Um abraço, irmão, tamo junto. Gustavo Gomes, pô, o pessoal resolve me ligar, eu falo para não me ligarem esse horário. Sérgio, enquanto você está só vendo isso aí, deixa eu só responder. Não, já, pode falar, mas eu já dei o ban aqui. Não, é rapidinho, porque é o seguinte, essa situação de não assistir jogos de rivais, isso aí eu já venho falando há algum tempo, eu sempre falei isso, que é muito importante que a gente não assista jogos de rivais, porque por mais que hoje os rivais eles tenham, eles dizem que são a maior do Brasil, mas quando se trata de audiência, a audiência não é só dos torcedores deles, isso é muitos de nós que torcemos contra e vamos torcer aquela, secar toda aquela situação lá, então quanto menos assistir, menos audiência vai existir. Então, vamos tentar equilibrar isso aí. Eu acho que é interessante essa questão de audiência aí. Nessa situação, eu concordo. Hein, ô Biloca? Na verdade, cara, se a gente for parar para analisar grosso modo mesmo, até quando, por exemplo, todo mundo sabe que tem como fazer um racha da Sky, dessas TV paga, né?
E no ato que você assina um premier, você, quem é o cabeça da parada, que é um cabeça do racha ali, vai botar o time do coração dele. A maioria que faz isso daí, pô, infelizmente, é flamenguista. Entendeu? Ou seja, você vai estar tá apoiando indiretamente o clube dos caras, sacou? Porque tem como fazer isso daí. E o dinheiro que vai, e você que tá pagando assim, vai pro time deles, pô. Não pro Vasco, tá ligado? Ah, ó, resumindo, na hora do jogo dessa rapaziada, para não ser indelicado, vai assistir um filme, vai ver uma série, vai namorar, quem gosta, quem não gosta, aí é de cada um. Então, tá, fica a dica. Opa, volta aqui. Boa tarde, Rodrigo. Você vai no churrasco do Brunão esse final de semana? Saudações, vascaíno Gustavo aqui perguntando. Não sei nem quem é Brunão, pô. Qual Brunão? Mas, churrasco, tô nessa. Pra se chamar, a gente vai. Eu não sei quem é, não, mas se tiver churrasco e me chamar, tô nessa. É. Se chamar, a gente tá junto, pô. Nosso amigo Carlos Uvelé aí. Boa tarde, meus amigos do podcast. Tamo junto, irmão. O Jordano. Cadê o Digão? Ué, serve esse aí? Aqui, esse aqui? Pô. Não, é porque atrasou. Aí ele lança isso aí. Esse tamanho hoje atrasou aí, menos porque fui eu que botei. Tá, pô, cara, vou ter que fazer assim pra não ficar próximo à câmera, caralho. Aí dá dor no braço. Pô, já tá dando dor no braço. É, bom dia a todos, saudações, vascaíno, Jordano completa. O Carlos Rodrigo, boa tarde. Quem será esse 10? Cara, se a gente botar uma lista, a gente vai ficar aqui até amanhã. É ele. Não, na verdade, tá forte aí, é o nome do Rames, né? Mas eu não acredito muito, não. Ah, sem brincadeira. Eu não sei se é fake, se é verdade, que eu vou ser sincero. Não procurei saber aquela notícia do Di Maria, entendeu? Mas, cara, eu vou ser sincero. Não, é... Mas eu vou ser sincero, eu tô meio que me desligando dessa coisa do 10, que senão a gente surta, cara. Fica uma agonia e... Ego, deixa acontecer. É. Aguarda pra ver. Porque cria-se expectativa e depois, ó, pode ser decepção. Então... É... Peraí, que é isso? O Carlos botou, anunciou ontem, é o Bruno... Porra. Não, tá maluco. O André... Não. O André Rivera. Vasco poderia ir atrás do Matheus Pereira, oportunidade de mercado. Vou ser sincero que eu não me lembro dele, tá? Vou ser sincero mesmo. Se eu não me engano, ele está lá no Emirados Árabes, eu acho. Se eu não me engano, esse cara. Mas eu não me lembro dele. O pessoal está falando muito dele aí, mas... O Alberto Santos, boa tarde, Gão e todos da bancada. Pilar, estamos juntos. Essa assinatura do Orelhudo está virando a novela. Segundo o Vene, a gente vai até esmiuçar isso depois, ele foi hoje na Federal, tá? Na Polícia Federal, hoje foi. Pela manhã, para acertar alguns detalhes de visto, para poder trabalhar. É isso mesmo. Ontem teve reunião com o empresário. O Jordano bota aqui, pô, estão falando nesse cara aí, mas não lembro dele, onde ele jogou. Eu tô na mesma situação, Jordano. O Fábio aí, ó, o nosso contador de likes oficial. Boa tarde, gente. Bancada pesada. Saudações, vascaíno. Vamos, gente. Senta o dedo no like e compartilha a live. Conheceu o Netinha 400, o Fábio. Netinha 400 likes hoje, hein? É. Vamos lá. Conheci o Fábio aí nessa semana, quarta-feira. Infelizmente, no momento que a gente não gostaria, né? Mas gente boa toda a vida. Gordinho também, tá? Gordinho. Acho que não tem um YouTube que não seja gordinho, mas vamos lá. Só o Junão. O Junão é... É shape. Não. Junão é shape. Não é... E eu não me meto não também falar o contrário, porque quando chegar aqui os treinos que eu vi do cara tomar uma pesada daquela, amigo. Caixão e vela. Juninho tá em... O Biloca tá em dia com a academia. O quê, amigo? Porra, eu passo até voado quando passa essa história dele treinando. Vai que uma dessas sobe tá pra mim. Você não tá sabendo não, pô? Agora é surfista, filho. Daqui um dia tá em Nazaré. Essa ainda não vi, não. É, mas pô, tá lá tá do surf dá pra ver. Pô, mas das pancadas que o maluco dá, irmão, passa lotado nos stories. Vai que sobra uma pesada mesmo. Daquela. Tô podendo não. Não sei como que não cai os stories dele, né? Agressão aos outros. O quê? Violência gratuita? Pô. É. Ó, o Eliseu bota aí like número 20. Valeu, irmão, galera. Ó, segue o Eliseu aí. Larga o dedo no like. Rogério Nogueira, boa tarde, rapaziada. Tamo junto, irmão. Ao Zé Roberto aí, nosso amigo treinador da Associação Atlética Tijuca. Boa tarde, família vascaína. Está faltando 8 números para fechar a rifa da camisa
do Vascão. Toda arrecadação vai para comprar as bolas de futsal para treinos e jogos das meninas do Tijuca. É isso aí, galera. Eu boto mais à tarde, eu não preparei agora, porque eu também estou na correria, cheguei do dentista com meu filho e vim aqui ajudar o Digão. Então, Zé, mais tarde eu boto lá o telefone, os contatos, tudo bonitinho, tá? Rafael Mitchell. Oh, nome importante, Mitchell. Oh. Boa tarde, galera. Aqui tenhamos boas notícias nesse dia de hoje. Gradim é Vasco. E é lá da terra do Digão. Gradim. Não é, Digão? São Gonçalo, isso? Digão, tá ouvindo, não? Gradim, São Gonçalo, pô. Ah, São Gonçalo, pô. Tá com delay. Show de bola. Tô, pô. Tô falando, tá escutando, não? Gradim, São Gonçalo. Ah. Show, show. Márcio Nicolai, boa tarde, Digão e bancada. Boa tarde, irmão. Jordano, sexta-feira 13, será que anunciar alguém hoje é sinal de zica? Não, irmão. É sinal de muitos gols, ainda mais se for o orelhudo. Se for zagueiro, não, né? Aí é dá ruim. O Márcio bota aqui like 21, valeu, irmão. Carlos bota aqui grande Gão, Sérgio e Márcio, tamo junto, irmão. Fabrício Santana, você sabe, saiu a listagem de quem viaja e quem joga o Carioca? Nada, irmão, até agora nada. O André bota aqui, boa tarde, galera, boa tarde, irmão. Luiz Rafael, boa tarde a todos, falar sobre o nosso Vasco. Rafael de São Luís do Maranhão, vai dar Vasco. Um abraço a toda a galera aí de São Luís do Maranhão. O Carlos Batagói, e agora o grande... Cara, ele dá destaque pro Júnior na hora do boa tarde aí, ó. E agora o grande Júnior, ó. Ainda bem que, ele usou o nome dele, né? Ainda bem que usou o nome dele, não o apelido. Não é? Não, pô. Oh. Só quem chama só de biloca é você, rapaz. Você é o único que fica chamando o cara só de biloca. E é por isso que não tem moral comigo. Não é? Vai ver essa toalha quando, Júnior? Vai ver essa toalha quando? Fala pra ele. Ah, meu Deus. 30 de fevereiro, o Júnior tá te mandando ela. Vocês geralmente sabem que as eleições é a cada 4 anos e o cara pode se reeleger, mas pode se reeleger por mais 4, né? Assim? É mais ou menos por aí. A gente vai mudar a lei. Você vai ter privilégio de reeleição eterna. Mas vira e mexe tem uma retirada, né? Vira e mexe tem uma retirada aí dos caras aí. O impeachmentzinho, quem sabe. Isso é uma ameaça? Bom, batendo aqui pro Edu, assina logo o contrato com o Orelhano. Vasco, que dificuldade, meu Deus. O Fabrício Santana, o Teixeira não viaja e nem joga o Carioca. A gente vai falar de tudo isso aí, tá? A gente já responde aí tudo. Márcio Nicolai, o Vasco podia tentar o Matheus Pereira, belíssimo jogador. Cara, continuo falando, não sei quem é, mas vou buscar depois com calma. Olha o Tiringa aí, salve Perdigão, Serjão, Junão, Márcio e DG. Biloca, canalha, quais as excelentes novidades de hoje do Vasco Bilionário? Tô igual você a você. Não é só eu que chamo ele de Biloca, né? Também tô querendo saber, porque como eu estava ausente, a primeira pergunta que eu fiz foi: o 10 chegou, mas a meu ver, acho que não chegou ainda não. Então, vamos aguardar as excelentes novidades aí, ou para o final do dia ou para a próxima semana. Vamos aguardar mais uns dias aí. É isso aí, vamos ver. Eu estou dando uma folhada aqui, que de 10 em 10 minutos eu dou uma atualizada aqui nas redes sociais para ver se tem alguma novidade, né? Mas vamos lá. Carlos bota aqui. Júnior, seu nome é Júnior? No final, sim. Óbvio que não, né? Ninguém se chama Júnior. Ninguém, porra. Agora ele vai vir com a próxima pergunta. Então, qual é o seu nome? Então, responde logo, pô. João Batista da Silva Júnior. Pronto, tá respondido aí, galera. Que eu sei que sempre vai vir. Ou se não for, o Carlos vai ser um outro. A gente já adianta o expediente. Mas mesmo assim, vão perguntar, Sérgio. O Magdiel Cabral. Boa tarde, Gão e bancada. Saudações, Vascaína. Tamo junto. Podcast com os Maltino na Cazé TV. É isso aí, ó. Amanhã, isso aí, hein? Vim só pelo podcast. Quero ver a galera botar no chat lá. Se tiver menos de 10, eu vou ficar muito chateado. Olha que eu tô sendo bonzinho. Nós temos uma audiência aqui, principalmente no Almoça Vasco, com mais de 400. Se tiver menos de 10, olha que eu tô sendo bonzinho. Era para botar 100. Mas eu tô sendo bonzinho. Se tiver menos de 10 podcasts na Cazé TV, eu vou ficar muito chateado. Não vou nem abrir live segunda-feira. Então, fica ligado. Fábio aqui, Digão, tá com cara inchada.
Bebeu Cara, eu não tudo, tô hein? bebendo, não, pô. Eu não tô bebendo, meu irmão. Aqui tá próximo, pô. Tá próximo já, tá? Pô, deixa Meu braço não afastado. tem Já 2 metros, afastado não, tá. pô. Pô. Não, meu braço não tem 10 metros, olha. Arruma o um lugar, bota o celular, senta e fica tranquilo, pô. Parece Cara, que tá no presídio, tá aonde que eu tô sentado no aqui não chão. tem nada. É, pô. Tem a vista da janela principal que dá de cara com o convento da Penha, só que tá ventando pra caramba lá, sacou? Ah. Luiz Freitas, boa tarde. Vejam vocês que a venda do Andrei foi muito boa. O Flamengo acabou de vender o João Gomes por 17 milhões de euros e o Palmeiras vendeu o Danilo por 18, podendo chegar a 20. Ambos já foram campeões. Se isso O for Henrique. verdade, foi boa venda mesmo, cara. É que, cara, na boa, Digão, eu não levo muito a sério em valores, porque o real nunca é divulgado. Entendeu? O real valor. O certo é seu. Independente, aí é independente de clube, tá, gente? Independente de clubes. A gente fica nessa monte de suposições. Fala aí, Digão. Não, mas eu falei que o certo seria ter esse valor, pelo menos no, se tiver um balanço, né? Ter esses valores, os times que têm balanço. É, a gente vai saber o valor total de vendas. Você vai saber o montante total. Ó, foram vendidos X valor em jogadores, entendeu? Não vai, não, geralmente não é discriminado um por um. Não, pelo menos eu acho, né? Mas vamos aguardar para quando sair, sair. O Henrique, bota aí, boa tarde, rapaziada. Tocantins é Vasco. Um abraço a galera de Tocantins. O Renato Mesquito, os mulambins já falaram da copinha ontem? Deram tchau, né? Ralaram, Deram ralaram, tchau. ralaram. Já Deram ralaram da tchau. copinha. E daqui a pouco tem Vasco, tá, galera? Vasco e Que pra China? hora que vai ser o jogo? Meio-dia e 45. Tá Daqui a maluco? pouco eu vou ligar aqui, deixar aqui para ir informando. Olha o nosso amigo, como o Isso é Digão, titular. fazer que nem o Digão. Santiago, né? Eu já faço assim. Cleime Santiago, CEO da CS Imports. Cara, me dá uma moral lá, então. Boa tarde, família. Saudações vascaína a todos do chat da bancada. Os mulambins já rodaram na copinha, é verdade, irmão. Esse Galera que pelo tá me menos tem mandando esse mensagem, daí. vai pro pouco. Esse daí tem mais moral do que o Josh e do que o Osório, tá? Esse daí tem moral. Ah, peraí, que esse aqui eu tenho que atender. É o Papa? Não, Marcelão. Marcelão, nosso amigo Marcelão, pô. Ele mandou um zap aqui. Boa tarde, meu amigo. Tudo bem? Tranquilo, mestre. Bem, eu quero parabenizar pela cobertura. Estive lá por volta das 13 horas no dia. Forte, forte abraço. Cara, acho que essa hora eu estava no restaurante almoçando, velho. Pô, mas se tu me viu e não me chamou, por quê, caboclo? Pô, Marcelão, saudade de você, irmão. Porra. Quando você tiver de bobeira aí, fala. Porra. Te mando o link aí. Eu não vou nem perguntar, a gente aqui faz isso. Manda o link logo. Já lança o Nem... link nos peitos do É, vou Marcelo. jogar no peito, Marcelão. Pô, o cara é da casa. É 10 e faixa aqui, o Marcelão, gente, pelo amor de Deus. Sandro bota aqui. Já passou da hora de modernizar São Januário e ampliar. Porque merecemos uma casa bonita e maior. É, tem que arrumar uma. Ah, eu estou falando associativo, arrumar uma parceria para poder fazer isso aí, tá? Porque se botar na mão dos caras, já sabe o que pode acontecer. Fabrício bota aqui. Ontem o Flamengo fez feio na hora de 1 minuto de silêncio para Pelé e Roberto Dinamite. Eu acho que o clube tem que se posicionar. Que ponto chegou o ser humano? É, eu fiquei sabendo. Mas, assim, veio duas narrativas. Uma que a galera aplaudiu, tá? E se foi isso mesmo, show de bola. E uma que a galera cantou uma música que ia lá chamando o Pelé de maconheiro, né? Mas se foi isso, amigo, aí o Pelé. Flamengo tem que. É. Fizeram aquela música do mil gol, botaram Zico, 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 Pelé, maconheiro, Maradona, cheirador. Né? Se foi isso, o Flamengo tem a obrigação de vir e um pedido de desculpa formal. Falo Ah, vai Flamengo fazer mesmo, porra. porque era um jogo deles.
DG, dá sua boa tarde aí, irmão. Obrigado aí pela presença. Boa tarde, família. Desculpa aí pela demora, acabei de tomar posição. Luiz tá fazendo calor demais, mano. Tá maluco. Um abraço aí pra galera do chat, pra galera da bancada aí, pô, tamo junto. É uma vergonha que aconteceu ontem, né? Mas esperar o quê desses doentes, né, mano? Fazer o quê? Foi muito vergonhoso o que aconteceu ontem no Maracanã. É, eu tô dando benefício... Ih, caiu. Eu tô dando benefício da dúvida, como eu não vi, por enquanto é só as informações que tá chegando, é aquele negócio. Não acredito e nem desacredito. A gente dá o benefício da dúvida e do próprio rival se posicionar, no caso, né? Se isso realmente aconteceu. O Pacheco aqui, Esperantina, Piauí, é Vascão. Copa do Brasil tem que ser aqui no Piauí. Acho que tem chances, né? De ter jogo lá, sim. Um abraço aí, galera. A galera da Esperantina, no Piauí. Tamo junto, irmão. O Diego Lousado, boa tarde, Gão. Você é capixaba da onde? Sou de Cachoeira de Itapemirim, cara. Sul do estado. Terra do Roberto Carlos, Ramon, ex-jogador do Vasco. E hoje eu tô aqui, hoje especificamente estou em Vila Velha. Participando? Não, vou dar logo dá logo o serviço completo. Vai que a galera quer ir aí te conhecer, tomar uma junto. Pô, cara, pô. Mas sem brincadeira, o evento é o maior do estado, então todo mundo já conhece o Debussa, tá ligado? Mas então, ninguém sabe que você aqui. Está lá, agora sabe. Conhece o Debussa mais que o podcast. Tá ligado? Então eu vou estar aqui junto com o brother meu aqui que pediu uma moral aqui. Eu tô aqui para dar uma moral para ele. Ó, o pessoal tá aí, ó. O Clebi bota aí. Na moral, eu tenho pena do fígado do Digão. Olha a cara do miserável. Eu tenho pena no espelho da tua casa, viado. O Márcio Nicolai. Fala, Digão, depois, se você puder, analisa aí o jogador Edmilson Júnior, jogador ponta esquerda que joga na Arábia e tem números absurdos. Absurdos. Cairia bem no Vasco. O cara é brabo. Cara, hoje vai ficar um pouco difícil a gente fazer essas análises, até porque o Digão tá fora e eu tô aqui meio que no improviso, apesar de estar em casa. Né, cheguei meio que, como eu falei, corrido aqui do dentista com meu filho, e só abri aqui, programei a live pro Digão e algumas coisas, né? Fala aí, Maurão, dá seu boa tarde, irmão. Boa tarde a todos aí, boa tarde, Digão, boa tarde, Júnior, Márcio. Quanto tempo é, Márcio? DG. E como diz Digão, estou em outra cidade, eu estava em outra cidade, fui em outra cidade, porra, nunca vi disso, velho. Estou em outra cidade, ué, fui em e voltei. Mas presta atenção, se você é de São Gonçalo e você vai para Magé, você está indo para outra cidade. Ah, coisa de capixaba, né, velho? Coisa de capixaba. Ah, eu vou estar saindo aqui amanhã do Rio e indo para Penedo. Eu vou para outra cidade. Fala, vou em outra cidade. Você não fala. Não, eu vou para outra cidade. A semana que vem as lives vão ser de outra cidade. Só isso, coisa de capixaba, né, fora. Eu não sei nem mexer em celular fazendo enquadro aqui. Eu estou mais de lado que a Torre de Pisa, velho. Aqui também é assim, pô. Tem São Luís. Aí eu vou pra Barreirinha. Vou pra outra cidade, mano. A gente fala assim. Pode lascar também, deixa, porra. Maurão, tu tá errado. Maurão, tu tá errado nessa. Mano, eu nasci em Niterói e moro em São Gonçalo. Pra mim é toda uma coisa só, mano. Ele fala que vai pra outro município. Fica mais bonito então, né, mano? Porra. Mas vamos lá, voltando. Boa tarde a todos aí, pessoal do chat aí. Mas falando de... Ontem eu escutei que a Mulambada homenageou. Agora vocês estão falando que teve vaia. É. Eu vi um pedacinho lá, mas não deu para escutar a homenagem de uma, não. Eu vi só gol de Pelé e 3 gols de Roberto. Que passou no Instagram. Mas eu não vi nego aplaudindo, não sei o quê. Agora estão dizendo que estão malhando aí. Eu não sei dizer. Cleiminha aqui. É aquela coisa, né, Maurão? A gente dá o benefício da dúvida. É. E se aconteceu, tem que vir e... Cara, fazer um pedido de desculpa formal. É, num daqueles vídeos, Maurão, parece que quando mostrou o Roberto, eles aplaudiram, mas depois começou a cantar aquela música do Zico, né? Igual o você não tava falando, entendeu? Cara, é torcedor, né, cara? Torcedor é... Rapaz, no mulambo, né? Nunca vai fazer uma coisa direito, né? É mulambo mesmo, né? É.
Vamos lá. Sandro bota aqui. Estou torcendo para ter um jogo do Vasco da Copa do Brasil aqui em Teresina. Amara mesmo. Eu gosto quando o Vasco vai jogar assim fora, gente. A gente vê o quanto de torcedor do Vasco lá, porra, pelo quero Brasil. Pulando, né? Dando cambalhota no estádio que o Vasco vai jogar lá no, aí na terra. E qualquer lugar vai lotar, né, Maurão? Qualquer lugar que o Vasco vá jogar no Nordeste, Norte, porra, qualquer lugar vai lotar, com certeza. Estão falando que o clássico vai ser em São Luís. Inclusive, o Castelão está em reforma, tá? Estão mudando o gramado. É, o Sampaio está jogando no Mesmo Santos. Se for aqui, vai ser casa cheia. A última vez que Flamengo e Vasco jogaram aqui foram 68 mil pessoas. Foi a última vez. Tá vendo o Clemi falando? Aí, Clemi tá tendo BO do caramba aqui no Espírito Santo, porque um dos jogos do rival vai ser aqui. Eu acho que é contra o Madureira. Cariacica, os caras estão cobrando 400. Em Cariacica, tá cobrando 400 conto, filho. Em outra cidade, em Cariacica. E aqui tem duas torcidas do rival que são fortes, entendeu? A de Vila Velha e de Cariacica, até, se eu não me engano. E eles entraram no PROCON para ver se abaixa esse valor. Pô, por mim tinha que aumentar para eles. Também, pô. Tinha que aumentar, mas tinha que botar o dobro. Né? O dobro? O dobro disso aí dos 400. O dobro tem... ou nada, né? É, o dobro ou nada. Não, triplica ele. Então, pronto. Porra. Vamos lá. Porra, cara, mas aqui, vem cá. Pagar R$400 para ver o sub-20 é do caralho. Nós vamos pagar a merreca, mas para ver um monte de jogador da Copinha que é a reserva voltando? Ah, a gente vai ver um monte de jogador que a gente não sabe quem é. A verdade é essa. Ó, o Marcelo Dias bota aqui. Juiz de Fora, Minas Gerais é Vasco. Vamos invadir Cazé TV e boicotar a Band. Assiste alternativa. Existe, acho que existe ou assiste alternativas no YouTube. E bota lá a hashtag vim pelo podcast, tem que botar isso. É. A Cazé TV, porra. Já falei. Muito maneiro. Boa tarde aqui do nosso amigo Leandro, membro do canal Montovani. Boa tarde, Sérgio, Digão Júnior e tamo Márcio. Todos. Tamo junto, Márcio. Irmão. Renato Mesquita, Digão, Maria jogador de peso. Deve ser de Maria, né? É, de Maria. De Maria... Não, com certeza, pô. Se de Maria viesse, ia ser foda. Porra, velho. Eu ia lá fazer a cobertura da chegada. Eu ia para o aeroporto fazer a cobertura da chegada. Não, então botando Digão a jogador de peso. Mas não botou Maria. Eu vou deixar no de Maria por causa do Maria ali. Mas não, se eu botar ali, você pode. Botou Digão Maria. Digão Maria é jogador de peso. Por isso que eu deduzi KKK. Que era de Maria, tá ligado? KKK. Ah, botou o KKK então. É a junção. Ah, é, Digão Maria de peso. É, tá certo. Agora entendi. Tá certo. Muito errado peso. É a gente que não tem interpretação. A gente não tem interpretação de peso em português. Falhou. O Mix Importados bota aqui. Esse 10 é só expectativa. Esquece a contratação das galáxias. Até porque se fosse, seria o Paulinho e o Vasco não quis pelo salário alto. Cara, eu só vou botar a questão do Paulinho do salário alto, que quando ele fala isso foi quando eles foram consultar e a SAF ainda não estava aprovada. E já estava acertado no Atlético Mineiro. Entendeu? E depois disso... Desde o meio do ano, pô. Então, foi no meio do ano que eles foram lá sondar e o Vasco ainda era o associativo, tá? Que eles foram sondar e o associativo realmente era fora dos padrões para o associativo. No que não teve negociação, o Paulinho se acertou com o Atlético no meio do ano. Por isso que ele veio direto, sem muito choro nem vela, para o Atlético. No meio do ano passado, realmente, para o associativo, Paulinho era inviável, gente. Mas Sérgio, Paulinho, contratação das galáxias é forçar demais, né? Não estou entrando nesse detalhe. Não é. Eu estou entrando no detalhe da narrativa do Paulinho ser fora do orçamento da SAF. Até não acho que seja, tá? Julgando-se que tenha realmente esse valor todo disponível. Mas um de Maria, mesmo é bem mais. Sendo fora. É, não, mas sendo mesmo fora, pô, eu acho que ia ter um retorno absurdo, né, cara? De tudo, cara. Paulinho, eu acho que Paulinho, ia ter mais impacto do que o Soares. Sim, porque o cara acabou de ser campeão mundial. Do mundo, é. Mas entendeu? O Paulinho é uma incógnita, né, cara? O Paulinho vai chegar, a gente não sabe se o cara vai vingar, como é que o cara vai jogar. Isso é minha opinião, não é informação. É minha opinião. Sim. O Paulinho ainda não deve estar totalmente recuperado do joelho. Sim. E o detalhe, tá? Porque, até porque eles não podem falar isso abertamente. Tá?
Mas eu não estou justificando a não-vinda do Paulinho por isso. Porque eu acho que se eles quisessem mesmo, a SAF quisesse mesmo o Paulinho, eles entravam nessa briga. Eles entravam nessa briga, atravessavam, como o próprio Fluminense tentou, o Inter tentou atravessar o Ivan, que é normal, né? Essas furadas de olho. Então, por isso que eu falo, Paulinho, de repente, pode ter ainda algum resquício e ele não... Eles, de repente... Mas isso é um achismo meu, tá? E não estou torcendo contra o Paulinho, não. Eu quero muito que o Paulinho arrebente, que eu gosto do moleque. É um moleque sangue bom pra caramba e merece ter sucesso. Tomara que não jogue contra o Vasco. É isso. Pegar aí, bambu. Aí a gente tem que torcer pro bambu entrar firme nele, né? Isso aí é um desespero, mano. Oh, não é o que eu quero, Maurão. É só pelo trocadilho, para não perder o trocadilho. Eu sei como é que é. Oh. Ó, o Anderson cumprimentando o Digão. O Digão tombou. Falaram tanto de peso que ele caiu. Cadê Biloca? Biloca tá sumido? Biloca tá almoçando. O detalhe do Di Maria, porque ele, em todos os clubes que ele jogou, que foram grandes clubes, ele foi campeão, né? É um cara que é cascudo pra caramba. E eu acho que nessa reafirmação do Vasco, seria um cara que se encaixaria muito bem. Né? Eu acho que se fosse o Di Maria, pô, tá maluco. Ótima contratação. Depois eu vou puxar esse assunto. Depois eu vou até puxar esse assunto, porque vai ter um conflito ali entre Di Maria e Orellano. Jogam ali na mesma faixa de campo. Tá? Só para deixar vocês já pensando nisso aí. Calma, daqui a pouco, quando a gente for falar do Orellano, aí a gente emenda. Só vai pensando. Ah, o nosso amigo aqui, o Gide, daqui a pouco tem Vasco e Ibrachina. O empresário desse time é um time de empresário, óbvio. É o Ibrahimovic? Um dos It? Né, pô, Ibrachina? Ibra tá com 41 anos, pô, chega, velho. Pô, já tem Não, eu tô falando pelo nome do time que vai jogar contra o Vasco na Copinha. Ah, tá, Ibrachina. Ibrachina, é. Porra, não. Mas se o Ibra viesse, ia ser um marketing danado também. Ah, como marketing. Vou ser sincero, a gente fala do Nenê, mas eu acho que o Ibra aqui pro Brasil ainda queimaria uma lenha. Entendeu? Sim. Não sei como ele tá, né? Mas queimaria uma lenha. Aquele Sandro bota aqui. Você é alto, bonito, com esse cabelo, rabo de cavalo, aquele repórter. Uhum. Ia se apaixonar pelo cara. Ia lá com aquele Honda potente buscá-lo no aeroporto. Tapete vermelho, champanhe. Maurão, você pegou o vício do cara lá da... Aquele repórter... Estou dizendo do repórter. Está fazendo escola. Ô Maurão, você pegou aquele vício lá daquele carinha lá que é amigo do pai Carlos, quando diz assim, tchau, Edinho. Tchau, Maurão. Sexta-feira ele tá solto, você viu? É que o patrão tá todo aí com delay, todo atrasado, então os ratos aproveitam para fazer a festa. Hoje vai ter um bonitinho que vai postar fotinho sambando, samboricando pelas ruas do Rio Grande do Norte. Aí vai ficar postando fotinho assim, ó. Aí vai ver. Hoje ele tá solto, hoje ele tá com freio, tá na banguela, sem freio de mão, sem nada. Hoje ele tá soltinho, espera só. Ó, o Sandro bota aqui, eu não gostei muito dos números do Matheus Pereira, não. Não posso nem opinar, amigo. Estão dizendo que esse cara aí seria uma ótima. Ontem eu vi Nicola falando, não sei quem falando, seria uma ótima. Sérgio, depois você bota os vídeos dele aí pra gente dar uma analisada. Eu vou tentar buscar aqui daqui a pouco, quando começar a resenha, que aí eu vou parar aqui, aí eu tento buscar ali rapidinho. O Anderson me cumprimentando, tamo junto, irmão. O Fábio aqui, não sou gordinho, tô com excesso de gosto... Eu faço ou você faça os 5 minutos para ele parar para pensar melhor? Pô, não mete essa, não. Na hora do almoço. Ô, presuntinho, pô. Mete essa, não. Já dizia um velho ditado, Mauro, que é o seguinte, barriga é desculpa de peidorreira, barriga inchada, né? Desculpa dele, que é excesso de gostosura. É, muito. Assume muito. Logo que tá fofinho, que fica melhor. O Anderson cumprimentando o Júnior. 181 likes só, tá pegando. Já vou. Like. Vambora, vamos meter o like. A galera gosta de esperar o momento do like. Vamos melhorar isso aí, mas antes do momento tem que melhorar logo. Ó, vou ler mais 3 aqui, como a bancada também tá cheia, a resenha vai ser longa hoje. Vai. Né?
Vai ser longa, não, que eu já tô, já vou avisando que eu já tô cheio de fome, não almocei, caraca. Também não. Ó, o Flávio bota aqui. Boa tarde a todos da bancada. Eu já não assisto mesmo os jogos do rival. Agora mesmo é que não vou assistir. Terezinha, Piauí, é Vasco. Saudações, vascaínos, tamo junto. Galera do Piauí tá invadindo a live, hein? Pô, tô gostando de ver. O Anderson cumprimentando o Márcio. Piauí é Vasco. O Rodrigo aqui com os emojis, que não identifica aqui o StreamYard. O Guilherme bota aqui. Fala aí, galera. Boa tarde a todos. Daqui a pouco tem copinha, boa sorte para nós. É, daqui a 2 minutinhos está começando o jogo. Mauro Chaves, cadê o Orelhano? Tá treinando, deu uma bulha ao fotógrafo, amigo. Eu falei que aquela foto podia dar ruim. Porque ele está com o uniforme do Vasco e... Pô, mas o fotógrafo pode falar, foi na Basta, né? E o Orelhano... O fotógrafo que foi com a Basta também. Não, e o Orelhano, querendo ou não, ele tem contrato, ele ainda tem vínculo com o Vélez, não pode estar postando. Tanto que quando você vê que ele apareceu na Vasco TV, não apareceu o rosto, entendeu? Então o cara deu mole, pô, pode prejudicar o moleque por causa disso, entendeu? Aí aqui o Anderson Machado, boa tarde. O Rodrigo Souza, Orelhudo, vai molhar? Vai não, rapaz. O Anderson cumprimentando o Tiringa. E o nosso amigo Clécio bota aqui, Vasco, melhor time do mundo. E tamo junto, irmão. Galera, ó, a meta, 400 likes, estamos chegando aos 200, certo? 400, quem manda é o Digão, já tô tomando a frente aqui. Manda aí, Digão, qual é a meta? Não, hoje é 400, 400 likes tá... é a meta de hoje. Tem só 200, vai bater. Só tem 200. Vou botar hoje dois momentos do like. Tem quantos no podcast que desmontando nesse momento, Sérgio? Nesse 361. Momento, no podcast 361 e 13 no Tribos Vascaína, tá? Eu vou botar dois momentos do like, um lá da live raiz, que é o meu momento do like, vem cá. Dá o seu recado. Vai deixando 50 mil likes e se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você deixar tanto like, você vai ficar rico e deixar 10 milhões de inscritos. Opa. Para ter chuva de likes. Viu? Eita, momento do like, live raiz. E agora o momento do like, podcast Cruz Maltino. Galera, 220, vamos lá. Faltam 180. É isso aí, galera. Então vamos lá, larga o dedo no like, daqui a pouco a gente volta para pedir, que a gente tá virando um pidão de like, que meu pai do céu, mas é isso aí, tem que ser assim. É a única coisa que a gente pega. E olha lá, e é de graça, tá, gente? Então aproveita. Galera, vamos lá, tema da live, o nosso orelhudo, Orelhano, né? Segundo informações do Vene Casagrande, ele foi hoje na Polícia Federal pegar alguns... Deve provavelmente visto para trabalhar, essas coisas todas para ser liberado. Não sei se é isso que está faltando para ser anunciado, que dizem que é tratativa entre advogados. Né? Ô, Digão, você hoje não comanda, não? Tu está de comentarista, então já começa você que não, puxou aqui, o assunto. Aqui não tem nem como fazer o programa hoje, porque no celular não consigo fazer nada. Eu admiro até quem tem a capacidade de fazer live pelo celular, sério. Sério mesmo? Pô, cara, Orelhano aí, o jogador já tá um tempo no Vasco, o cara tá apaixonado pela cidade, tá gostando muito do Vasco. Não apenas ele, mas treinador Abel, juntamente com o Barbieri, tá apaixonado pela forma de jogo do Orelhano. E como o cara lá, o diretor o Vélez disse, é questão de tempo, cara. É questão de tempo aí para tudo regularizar. É questão de advogado juntamente com o contador. O atleta já foi lá para a Polícia Federal fazer o último da Fazeres para ter legal, 100% legal aqui no Brasil. Então agora é aguardar, cara. É um jogador que eu acho que vai render bastante aí esse ano no Vasco se finalizar essa contratação. Show de bola. Cara, mas naquele site que a gente costuma puxar os melhores momentos, não tô achando, não tem o Matheus Pereira, tá? Não tem. Eu vou depois puxar aqui no
no Transfer Market no Sofá Score, para a gente poder falar mais à frente. É, pingou aí, né, nosso amigo Wagner Silva, botou cincão. O Vasco acabou de anunciar que renovou o contrato com a PixBet até 2024. Então não estava de todo errado que não tinha ainda acertado com a PixBet, né? Porque não apareceu na copinha, pô, achei estranho. Obrigadão, Wagner, pelos cinco contos, pela informação. Daqui a pouco a gente vai falar também sobre isso aí, só finalizar o assunto do Orelhano. Tamo junto, irmão. Obrigadão mesmo. E aí, Márcio? As informações, como o Digão falou, que os caras estão encantados com o Orelhano, tanto o Barbieri quanto o Abelão, né? Eles já tinham falado ontem do desempenho do Léo, do Piton e do Puma, eles também estavam elogiando, mas foi mais ênfase agora essa do Orelhano, que usaram a mesma palavra, estamos encantados com o cara. E aí, como é que tu vê? Tá ansioso para esse anúncio? Cara, não só do Orelhano, né? Também do Jair, né? De outros que estão por chegar, né? Que o Vasco, em média, tem contratado bem, cara. Entendeu? Eu só torço o Serjão e amigos que realmente, porque o Vasco tem comprado parcelado, essa coisa toda, que quando chega, todo mundo chega com aquele pique, né? Lembra do ano passado? Com aquele gás, aquela coisa toda. Mas essa qualidade desse jogador não tem dúvida, né, cara? É bem superior aos que do ano passado, não tem dúvida alguma. Mas só que o Vasco tem que continuar mantendo os caras felizes, né? Os caras chegando aqui, salários em dia sempre. O Vasco não pode mais, nunca mais atrasar salário, se Deus quiser, entendeu? E, cara, como o Digão falou, graças a Deus, estão contratando até que, enfim, jogadores que estão em alta, né? É o que nós esperávamos, né? O Jair, né? O Jair, essa galera toda que tá chegando aí. Cara, quem vier para somar, cara? Pô, nós precisamos montar um elenco, né? Um time já tá começando a formar. Agora o elenco do Campeonato Brasileiro da Série A não vai ser moleza, não, porque os times, outros clubes também estão se reforçando com força. Mas eu tô super ansioso e confiante, cara, que tem tudo para dar certo. Só depende do Vasco não fazer besteira, do Vasco SAF, né? Besteira no sentido de não dar condições para os caras desempenharem um bom futebol, né, cara? Dar uma estrutura para os caras, entendeu? Os caras vêm. Agora, pô, não pode chegar e dar mole para o mercado mostrando que o Vasco é caloteiro, o Vasco atrasa salário. Tem que acabar com isso, porque se o Vasco passar esse ano com esses jogadores, né, vingando e dando aquela química e felizes, porra, o mercado, todo mundo vai querer vir para o Vasco no futuro, cara. Bons e prateleira, que nem o Sérgio falou, prateleira, o Digão, né? 8 para cima, né? Depende, os caras vão querer vir pro Vasco no futuro, né? Vamos torcer, cara. Show de bola. Maurão, dá o seu parecer aí, né? Como o Vene Casagrande informou, o cara foi na. Ele tá cotado, não tá oficializado, mas ele tá cotado para viajar também, tá? Informação que ele. Orelhano, se tudo correr bem, ele viaja. Se ele conseguir tudo certinho na Polícia Federal resolver, ele vale a pena. Ele tem que. Vai ter que ser isso, cara. Vai ter que ser isso. É acertar e pegar esse cara. Agora eu tô querendo saber muito esse jogador de peso aí, de nome de Pará Aeroporto. Essa história do Souza aí também, se vai estar cotado para vir, se vale a pena. Eu acho que vale a pena. E o Vasco tem que fazer isso, cara. É o grande diferencial. Dessa aí, não estou passando pano em ninguém, eu estou avisando logo. Estão contratando, porque ninguém que está vindo parado de um ano, operação de joelho e tentando. São apostas? São, mas tem jogadores que estão em atividade e estão bem nos seus clubes. Não é o prometido? Vou fazer sempre aquilo, já como falei ontem. É tudo nota 6,5, 7. Não tem nenhum nota 8, 9, 10. Não tem. Não tem ninguém de primeira prateleira. Ah, o Pedro Raul, o Jair, cara, são melhores, claro, melhores que muita gente que já teve no Vasco, aquela bagaceira danada que teve lá. Que não dá para comparar time do Pássaro e do Brasil, né? Nós seis aqui da bancada montaríamos qualquer time melhor com dinheiro. Ó, vocês têm 150 milhões para contratar. Nós íamos correr atrás e ia contratar muito melhor do que o Pássaro e o Brasil. Agora, tá faltando os caras de nome que dê peso ao time, que, porra, é só uma dupla de cabeça de área, Souza e o Jair, já, os caras já olham junto com um goleiro fechado como o Ivan, opa,
Aí nego, pô, mas Ivan da Ponte Preta. Cara, mas Ivan jogou bem na Ponte Preta. Ele não jogou no Corinthians, porque o Corinthians tem um Cássio. Eu fazer uma analogia rápida aqui para os mais antigos aqui. O Andrade jogava muito e nunca era convocado para a seleção brasileira. O Tele levava o tal do Vitor, que nem jogou a Copa. Tem cara que jogou a Copa do Mundo que não merecia jogar e jogavam demais e não foram, né? É, jogar a Copa com... Então, o que acontece? Tem que trazer jogadores, sim, de peso. E eu tenho uma grande esperança que eles consigam fazer... Que teve um orçamento, né? A minha, eu acho que se 10 quiser comer, falar tanto que vai vir para fechar o aeroporto, é porque a gente não sabe qual é o orçamento. Naquele dia o cara perguntou a Salgado, aquele Wellington, é meio milhão o Salgado, 400, ele é um pouquinho menos. Então, a gente tendo uma ideia aí, que era para esse ano gastar. Ele já gastou 90, então, de repente, os caras enxugaram tanto que está pagando em 36 vezes um, em 4 vezes outro, em 3 vezes outro. Esse problema aqui do Orelhano, já escutei, que é o clube lá do... o time lá dele, que o dólar caiu, disse ele lá que só se caiu lá na terra dele, que o dólar aqui subiu. Aí disse que o dólar caiu, não, que o preço foi acertado em dólar, o dólar caiu, o dólar subiu, pelo contrário. E está vendo que a diferença é essa. Então, o que acontece? Esse cara de prateleira alta aí, pode ser que tenha sobrado uma grana para investir num jogador de grande monta, assim, um Rames, um, sei lá, um Di Maria. Tem que pensar grande, cara. Eu vou ter que pensar grande. Porque eles prometeram grandes jogadores e não trouxeram nenhum grande jogador até agora. Então, trouxeram Bambu, né? Pode esquecer. Di Maria, não sei o que, Bambu lá atrás. Aí, Bambu. Não vai sair, não vai ser isso nunca na cabeça da rapaziada. Então, aí, lateral esquerdo, Edmar, continua. Então, eu acho que deve ter sobrado e os caras estão fazendo... um mistério danado, porque não pode ficar contando qualquer coisa, né? E Di Maria, eu acho que um cara é um sonho bem distante, porque queria, mas é muito distante. O cara é campeão mundial, tem 34 anos e vai fazer 35 ainda, apesar que ele é argentino, né? Porque perto, com mais gente aqui. Vamos ver. Vamos sonhar. Vamos torcer para dar certo. O nego diz que a gente torce contra. Não torce contra, não, gente. A gente só tem medo que não dê certo. Vai lá. Só para passar a informação que o amigo botou aí, que o Orelhano foi anunciar, não teve anúncio nenhum. A única coisa nova que saiu é que a galera está começando a aparecer no BID. Já apareceu isso. O Lucas Piton e o Pedro Raul já estão registrados. Durante o dia deve estar aparecendo os outros aí. Que é o trabalho da CBF que voltou, se eu não me engano, dia 9, 9, 10 aí, aos trabalhos, né? Então, eu só vou pedir a galera para evitar isso, que aí fica maior... o maior fuzuê. E no, quando tiver, eu estou de olho aqui nas manchetes, se tiver algum anúncio, a gente informa. Tá? E aí, DG, esse embrólio todo aí do orelhudo aí, cria, assim, isso pode ser prejudicial a ele? Porque cria aquela expectativa em cima do cara, né? O nego fica, pô, o cara ficou esse tempo todo, será que vale isso tudo mesmo? E aí, o que você acha? Cara, isso é já uma comédia. É de Maria e o bambu lá atrás. Esse cara é demais, mano. Fazer o quê? É o seguinte, cara, eu acho que isso gera uma ansiedade por parte do jogador, gera, com certeza, mas nessa questão ele tá bem, tá treinando ainda, né, o exame que ele fez foi muito bom, ele tá bem fisicamente, é um moleque franzino, um pouco franzino, né, se cuida pra caramba, mas assim, eu acho que a questão da ansiedade atrapalha um pouco, mas eu acho que não, nem tanto. Eu acho que o importante é que o desfecho possa ser bom para o Vasco, né? Que ele possa fechar com o Vasco. A questão da demora, é incrível, né? Como que as coisas no Vasco são assim, né, mano? O Pedro Raul foi a mesma coisa, estava contratado e não estava, ia melar, e depois foi anunciado. E as coisas estão encaminhando para que para um acerto. Isso é bom, acho que é um menino que vai agregar muito ao Vasco, né? Apesar dele ter 22 anos, mas ele jogou dois Libertadores, jogou uma Sul-Americana com o Vélez, né? Era o camisa 10 do Vélez, a gente viu pro Vasco, é um menino que tem um pouco de experiência em competição internacional, que é a Libertadores, que é o maior campeonato que tem aqui na América do Sul. É bom de bola, né? Como você falou, tem agradado muito nos treinos, tem mostrado muita vontade. Acho que isso é uma característica do argentino, né? O argentino, ele tem essa gana de jogar futebol, ele tem essa vontade de jogar futebol. Às vezes que falta pouco para o brasileiro, né? Acho que é por isso que o argentino ele não tem muita dificuldade de se adaptar nos lugares.
Acho que a vontade vale muito nessa questão. Então, eu espero que ele possa ser o Orediano que veio, né, que jogou no Vélez, ou então até melhor, com a camisa do Vasco, que ele possa ajudar bastante. Então, que ele possa ter sucesso aí no Vasco. Estamos aguardando, né, ansioso aqui. E hoje, se Deus quiser, esse anúncio sai aí. Então, mais uma ótima contratação do Vasco. Mas assim, ainda me preocupa a questão do elenco. A gente tem feito um time, não um elenco, né? Eu vejo que tem muita gente aí que está muito empolgado. Gente, calma, não é para tanto. A gente tem um bom time, não tem um elenco. Estamos contratando um time. O elenco ainda preocupa muito. Para ser campeão e para disputar, você tem que ter um elenco. Ainda mais o Campeonato Brasileiro, é muito longo, né? Nosso calendário é muito longo, então você tem que ter um elenco para isso, mas pelo menos um time a gente está montando. Isso é bom. Show de bola. E aí, o Júnior? Para finalizar aí, ó, o Orelhano. O que você espera disso tudo? Estão dando que de repente hoje anuncia, que tem até por causa mesmo da viagem, né? Ainda tem os anúncios aí do Jair para ser feito, que Jair já até já saiu foto dele com a camisa, posando com a camisa do Vasco, né? Vazaram essas fotos. E o aguardo aí do Orelhano. Bom, cara, assim, eu do Orelhano, como eu disse, eu não posso falar muito do jogador, porque o que eu vi do jogador, acho que a maioria foi da mesma situação, foi vendo alguns lances, um vídeo, né, que eu acredito até que a gente tem passado também, já que a gente citou aqui, passou tantos jogadores aqui ao decorrer desses dias. Mas, cara, se fala muito que ele é um bom jogador, né? Pelos lances que eu vi, sim, demonstra ele ter bastante qualidade, é um cara promissor, tem tudo para ajudar muito o Vasco aí para esse ano. Agora vamos ver a questão de como é que o próprio técnico vai encaixar esse elenco. A princípio, a gente começa a entender a espinha dorsal desse elenco, né? Já com a vinda desse jogador. Mas eu também acho muito interessante que esse cara vá jogar lá fora, né, nos Estados Unidos, essa competição aí, esse tiro curto, para pegar bagagem, para poder pegar ritmo, para poder montar exatamente essa espinha dorsal que a gente tanto fala aqui. Porque eu acredito que ele vai ser de suma importância aí para esse ano. Não é o camisa 10 que a gente fala tanto, mas é um cara que já vai ajudar aí, pelo menos no início aí, para a gente ter mais ou menos ideia do que ainda falta para esse elenco. Quais são os principais pontos aí com relação ou lateral, ou mais algum zagueiro, mais algum volante, assim, algumas posições que ainda o Vasco precisa para complementar, né? Para completar, finalizar esse elenco total. Mas sim, eu acredito que vai ajudar muito a esse cara aí, espero que dê tudo certo, já que falam tanto e que ele está gostando muito também do Rio, né? E do Vasco em si. Espero que dê tudo certo aí, assim como ele jogou no outro clube dele. Agora, aquilo que eu tinha falado, Digão, Márcio, Maurão, DG e Júnior, se realmente se concretizar essa vinda do Di Maria, eles jogam ali na mesma faixa de campo, pelo lado direito, certo? Tanto o Orelhano quanto o Di Maria. Pessoal, se nessa Craque dá vinda. jeito, mano, dá jeito. Entendeu? Craque dá jeito, começa a jogar. Não, concordo. Dá seu jeito. Alguém seria deslocado ou para o outro lado ou para uma meia, né? Mas dá para assim, aí é aquela pergunta que todo mundo fala aí, Digão. O Orelano em si, ele já jogou como meia armador. O próprio Di Maria já jogou como meia armador. Podia um ser Então, meio e tipo, outro ser jogar na ponta, né? caso aconteça do Di Maria ser esse grande jogador, a cereja do bolo aí que tanto algumas pessoas estão comentando, cara, pode vir tranquilo, pode dar 10 abraçadeiras para ele joga onde ele quiser, se quiser ir pro gol, pode ir pro gol também. Di Maria é o único que vai ter garantia de ser titular nesse time aí. Quem que vai falar não pro Di Maria? Se ele falar assim, ó, Piton, hoje eu vou querer jogar na lateral esquerda. Ele vai, cara. Entendeu? Não tem como discutir com um cara que tem a carreira do Di Maria. Aí, caso aconteça também a vinda dele, a gente já pode ver que o nível de contratações a partir da próxima temporada pode aumentar. Sacou? Porque a gente está
tipo, mais uma vez estou falando, caso aconteça a contratação do Di Maria, vai estar simplesmente trazendo um dos caras que foi o mais importante da Argentina na última Copa. O cara saiu no último jogo, vocês viram o que aconteceu. Só foi ele sair que deu, começou a azedar o caldo lá na Argentina. Então, acho que é, tendo esse nome de peso, independente se for Di Maria, se for Ramos Rodrigues, Coutinho, seja quem for, acredito que já ia partir da próxima temporada vão vir jogadores aí com um número mais elevado. Ô, Digão, eu concordo aí com a galera que fala que eu também acho que não vem, né? Por causa da, de repente, do perfil da 777, né? Pra pegar os jogadores, revender. Mas, cara, mas se um Grêmio, né? Antigamente nós fazíamos isso, o rival fazia, trazia lá, trouxe o Romário, que foi campeão do mundo lá de 94. Cara, o Grêmio agora é um associativo, né? Que trouxe o Soares, né? Tá, cara, eles devem ter um retorno absurdo. Por que que o Vasco não pode trazer um jogador desse, né? Por que que é um absurdo o Vasco trazer um cara como o Di Maria? Eu sei que os valores são astronômicos. Mas, cara, se eles quiserem realmente, né? Eu não sei se a 777 tá com essa bola toda aí, como, né, como a galera acha. Mas, cara, se for realmente algo interessante, cara, seria um excelente negócio o Zé Maria, cara. Quer trazer de retorno para dar aquela, né, para dar aquela moral para quem tá chegando e a potencializar. É aquele lance que nós falamos antes, né, Digão? Antigamente, os craques, quando a galera subia Bismarck, a galera antiga, porra, tinha o Roberto Dinamite, tinha uma galera aí que os caras olhavam e, porra, os caras cresciam na experiência deles. O Zé Maria seria aquele cara que, tipo um Guarim, né? Porra, que chegaria, pegaria, tomaria responsabilidade, porra. E, cara, fala assim, cara, eu sou o dono do Maria. Zé Maria. Zé Maria, cara. Quem é esse? Zé Maria que tá vindo. Não, pois é. Não, cara, então é isso, cara. O Di Maria. É, o Di Maria. Não, você jogava pra caçamba também, o Zé Maria. Mas o Di Maria, cara, jogava muito ele. E, cara, o Di Maria, cara, Ramos Rodrigues, cara, alguém, cara, acima da média, entendeu, Digão? Alguém que, pô, pra realmente falar assim, cara, o cara. Alguém que assuste. Fala assim, cara, os caras têm o Di Maria, tem o Ramos Rodrigues, tem o. O Grêmio tá com o Soares. Quem não vai ficar intimidado com o Soares lá, cara? Entendeu? Pô, é uma referência grande. O Vasco precisava ter uma referência. Robson Bambu não vai ficar admirado com o Soares. É. Foi mal, Leandro. Zé Maria não, Di Maria. O pessoal se empolga, né? Ó, galera, só para passar a informação, para manter vocês informados, 0-0 ainda na Copinha, tá? Aqui, para mim, 17 minutos, mas já deve ter um pouco mais, porque eu tenho um delay. Mano, ninguém ficaria tomando banho de água fria porque a 777 criticou a 777, não. A 777 tinha que trazer uns 10 de Maria para lá limpar a barra dela. Tinha que trazer um de Maria, não. E não se sabe o que você vai trazer. Tá bom, TT? É. TT. E tipo assim, cara, eu vejo, sabe o que é? É, se a gente for fazer uma análise profunda dos times que estão como SAF até o momento, quem está realmente o que mais investiu a princípio foi o Vasco. Nem o Botafogo investiu o que o Vasco está investindo a princípio, no ano passado, se você for fazer uma análise mais profunda, entendeu? O Botafogo teve do Botafogo foi um desespero ali no meio do ano, tá? O do Botafogo foi um desespero, que eles viram que se mantivesse aquele time que tava no estadual, iriam cair. Aí por isso que contratou aquele monte de jogador, sacou? Digão, mas por que que o Vasco tá fazendo isso? Né? Porque o Vasco tá sem time, né? Ou o Vasco contratava para poder, né, criar uma... já entrar com uma casca, ou tava ferrado. O ano que vem, né, se esses jogadores se mantiverem, tiver uma boa atuação, vão ser menos contratações, vão ser contratações mais fortes e pontuais. Como qualquer clube, né, que está lá. O Palmeiras não vai ficar contratando igual um maluco agora, o rival também, entendeu? Mas, cara, vão ser só pontuais. Vai ter que contratar em todas as posições que o Vasco estava ferrado, cara. A gente não pode contar com a base, que pode, a base pode sair a qualquer momento. Né? Andrei, o Marlon Gomes, a gente vai ficar com quem? Cara, com o Sub-17? Tem, cara. É ou fazer isso ou pedir para cair novamente. Cara. É verdade. Bom, fazer aquele pedido de sempre, galera, 275 likes, temos mais de 334 aqui no podcast.
12 no Tribos Vascaína. Então, galera, larga o dedo no like. A meta é 400, certo? Estamos com 275. Vamos chegar junto. Pra gente... A meta do Digão pulou agora para 277. Dá para crescer mais e mais. E, galera, vamos lá. Aquele momentinho para a gente respirar, trocar o assunto. Acaba rodando no mesmo, na mesma coisa, né? Então, 285 likes, galera. Vamos lá, faltando 115 likes aí para a gente bater a meta. Tamo junto. Com relação até isso, né, Digão? A gente fez um comparativo. Tem acho que uns 15 dias lá na Live Raiz das contratações. E o Vasco ainda estava com 5 anunciados, né? A gente fez aquele comparativo. Por exemplo, o Cruzeiro está contratando bastante. O próprio Bahia está contratando bastante. Mas aí, galera, no meu ver, é um ponto de vista meu. Em termos de qualidade, o Vasco está com uma qualidade melhor de atletas. Está superior. Então, aí eu deixo até o espaço aberto para quem quiser responder, falar. Tá? Mas, assim, a quantidade, por exemplo, o Cruzeiro, que já contratou, acho que tem 8 ou 9 jogadores. Tá? E de destaque que você possa falar que, pô, esses aqui, de repente, dá um caldo, é o Ramiro, que era meio-campo do Corinthians, e o Nicão, que estava lá no São Paulo, que ano passado não teve uma temporada muito boa. Né? Deixa eu colocar... Ah, eu já tinha visto. Ah, o Leandro Montovani, antes da galera falar, botou aqui, bunda de silicone vai sofrer com bambu. Falem aí. Quem tem que falar é ele, velho, né? A gente não, não tem nada a ver com bambu, não, amigo. Eu não tenho que falar nada. Obrigado, Leandro, aí pelos dois contos. Alguém quer falar do bambu em cima do silicone? Esse horário. Marcação esse horário em cima, é pesado. Esse horário. Ô, Tubarão. Tubarão, mais uma vez você está sendo piado. Ele tenta, né, velho? Pô, tá de sacanagem. Tubarão é uma rapariga do salgado, mano. Vai fora. Mas e aí? Bunda de silicone e bambu. Pô. Dá rachada no meio dele. O pessoal não quer nem falar sobre isso. Mas, ô Leandro, valeu pela moral. Obrigadão aí pelos dois. Eu prefiro o Robson. Tamo junto, irmão. Pô, não, mas... gente. Eu quero ver na hora de cantar, entrar em cano e vai que tá. É Robson. Não dá, não. Não vai, velho. Não vai. Aí vem como é que é? O goleiro é... Vai gritar Ivan, como? Vai gritar Ivan, como você Ivan, acha? Pumita. Aí quando chega, né, vai ser Robson. Não vai ser Puma. Ele, na camisa é vai estar Puma. Tá, mas tudo bem. Mas... Ah, é o bambu. É, vai chamar é de bambu. Puma. Não, vai ser então, Robson. Vamos inventar uma... O próprio Vasco já prevendo a quinta série da torcida, já meteu o Robson lá. Na apresentação é o Robson. Na verdade. Entendeu? É, na verdade, a gente espera que poucas vezes ele no ano possa entrar em campo, né? Entrar em campo. Tomara que meio capaz aí. Fica paquerando mulher feia, uma hora você dá um beijinho na mulher. Então ele vai ter que entrar em campo uma hora ou outra. O problema é o filósofo. Para. É o que o filósofo maranhense, conhecido como Desejo, já via. Você fica flertando tanto com a mulher feia que uma hora você beija. Pô, você fica flertando, uma hora você vai agarrar, irmão. Não tem jeito. É a vida. Quando ele falou isso lá na live, a galera não aguentou. Isso aí, velho. Né? Vai todo dia no mesmo baile, todo dia, enquanto a mulher feia fica olhando. Tem uma hora que o cara toma umas caiabas diferentes. Aí vai, passa de meia-noite, olha pro lado, não tem ninguém. A partir de hoje, parei de beber, tá? É. Ei, Mauro. Fala. Ô, Mauro, a partir de hoje, parei de beber, né, cara? De repente, tô meio bêbado e tô apertando o povo. Tá aí fora disso. Vai. Mas aí, o assunto que saiu agora, Vasco renovando com a PixBet até final de 2024, por 2 anos. Diga-me ninguém falou de valores. Valor? Não tem valor, é isso que eu estava falando. Não tem valor, só dizem aqui. Que é um dos maiores contratos aí, não sei se é maior do Vasco se é um dos maiores Vasco. Do Brasil. Acho que é tudo Vasco, Sérgio. Mas do Brasil, não sei. Do Vasco. Não tem valores. Pô, mano.
Sei lá, mano. Sei lá. De repente pode ser um sul do Brasil também, cara. Mas por que não? Porque eles pagam X valor pra botar na manga lá no rival um valor absurdo, cara. Tá ligado? De repente eles visando aí que possa tá sendo montado, de repente vai botar aí, sei lá, os 30 barão. Olha só, Digão, só o César, licença, só o primeiro parágrafozinho. Só o primeiro parágrafo. O Vasco da Gama anuncia nesta sexta-feira, dia 13/1, a renovação do patrocínio Master com a Pixbet, iniciada em outubro de 2021. O contrato foi ampliado até o fim de 2024. Se torna o maior acordo de patrocínio da história do Gigante da Colina. Maior mas ô, Mourão, eu estou falando isso. Desculpa te interromper, mas tem a ver, tá? É para complementar. Aí tem a matéria que saiu agora. Agora há pouco mesmo, tem 15 minutos. Luiz Melo sobre a Pixbet. É um dos maiores contratos de patrocínio do futebol brasileiro. E com certeza o maior da história do Vasco. Estão falando que foi de 48 aí, milhões, cara. 48 milhões é coisa. Falou legal. Aí aqui as palavras do Luiz Melo. O Vasco está feliz de poder anunciar essa parceria com a Pixbet. Um dos maiores contratos de patrocínio do futebol brasileiro e, com certeza, o maior da história do Vasco. Vou fazer igual o Silvio Santos. Eu só acredito... Não, vendo. é aquilo que eu falo, Maurão, que foi a história da venda do Andrei, que cada um falava uma coisa e ninguém se entendia de nada. Eu não vou falar que é bom ou que é ruim, porque a gente não tem valor. Sim. Então, a princípio, o que eu vou falar dessa renovação? Ok. Uma renovação ok. Entendeu? Porque a gente não tem certeza de nada, porque cada um fala uma coisa, cada um vai especular uma coisa. Vai. Até bater o balanço oficialmente de patrocínio lá, a gente fica nessa coisa. Não tem número nenhum, é complicado. Entendeu? Alguém, o DG, quer falar alguma coisa do contrato com a Pixbet? É aquela história, cara. A gente não sabe o valor. Se fala de que é de 48 milhões, mas a gente não sabe. Os caras vão falar? Não vão, pô. Toda vez que os caras não falam, os caras só falam que é um ótimo patrocínio. Mas e aí? E o valor? É que não o Marão, só acredito vendo. Eu sou Tomé, mano. O cidade de Sávio, só acredito vendo. Como? Eu acho que vai, uma hora ou outra, vai sair esses valores, cara. Sempre sai. Qualquer time aí, sabe, se fizer uma pesquisa breve aí, só botar valor patrocínio master do Fluminense, vai aparecer o valor. Do Vasco, vai aparecer valor, uma hora sai, entendeu? A princípio a gente não sabe, a gente tá deduzindo aí, tá saindo ventilado que é 48, a gente não sabe. Tá ótimo. Bota a velhinha aí, não vai não. Bota a velhinha aí, duvido. E aí, Junão? Por que não vai? Apareceu valor? Duvido. Vamos esperar até o final do ano qual o valor. Aparece, todo mundo aparece, pô. Botafogo apareceu, o próprio Cruzeiro. Ticão. Digamos, não somos donos de nada, não vimos contrato, nosso time foi vendido. Ninguém, sim, os caras sim, da SAF. Mauro, não Mauro. Nada, mano. Ninguém sabe. Mauro, mas isso daí não. Isso não é nem para torcida, cara. O valor sendo divulgado não é nem para torcida, cara. Esses repórteres mesmo vai a fundo. Sabe onde que eles vão conseguir esse valor? Sabe quem que é um dos sócios desse negócio da Pixbet? É aquele comediante lá, que ele que ajeitou essa parada aí. É fácil, cara. Vai lá o pessoal do GE, chega lá, pô, cara, eu sou fulano do GE, papapá, papapá, sou o Mauro aqui, o Mauro Jorge Canelas do GE. Eu quero saber aqui, cara, você pode me passar o valor exato do valor do patrocínio? Que a gente vai divulgar ainda mais, vai falar o nome da sua empresa no GE. Você acha que o cara não vai falar? Pô? Tá ligado? O cara fala, meu irmão. Digão, o do Botafogo. Pra ele, pô. O maior portal do Brasil. O do Botafogo. 50 milhões. Do Botafogo. 50 milhões. O do Botafogo. Do Botafogo. Ô, Júnior, dá seu parecer aí, dá sua opinião, meu irmão. Cara, eu concordo com o Maurão. Eu só acredito vendo. Porque. E aí eu posso citar tranquilamente aqui a questão da própria venda do Vasco. Se vai haver alguma coisa relacionada a números, só no próximo balanço, se realmente o balanço foi verdadeiro. O que eu, sinceramente, ou infelizmente, eu muitas vezes, quando se tratou de balanços do Vasco, nesses últimos
quatro, cinco anos, posso dizer, da época do Campello para cá, que foi onde eu comecei a gente começou a entender algo mais do relação ao Vasco, né? As partes internas do Vasco, propriamente dito, a gente começa a entender que alguns balanços não batem. Então, a partir daí é que a gente pode ver. Que é isso que também foi colocado muitas vezes aqui, que seria tudo na forma transparente, né? Então, eu acho que isso aí, eu só posso dizer de fato alguma coisa quando esses números acontecerem. Até lá, cara, me desculpem, eu não consigo colocar um pé à frente com relação a essas situações, não. Se tratando dessas pessoas que venderam o Vasco, das pessoas que compraram o Vasco, eu não consigo ainda dar um pouco de confiança, não. Por mim, eu tenho que aguardar. E aí, Márcio? Cara, eu tô com o Júnior, com o Maurão, cara. Tem nada claro, nada transparente, entendeu? É só, cara, tem que esperar o tempo, cara. O tempo pra quem sabe, um dia eles começarem a mostrar esses valores, né? Mostrar realmente que, pô, são... ter algo profissional mesmo e que tá... sei lá, cara, aproximar os torcedores para mostrar os avanços, né? Para tranquilizar todo mundo. Porque não adianta só contratar, só fazer patrocínio, tudo às escuras, né, cara? Porque ninguém sabe, né, cara? Ninguém sabe essas paradas. Porque no começo tudo são flores, né, cara? Tu compra os jogadores, parcela, fazem todos os negócios. Aí, pô, que maneiro, que show. Depois, quando vem a conta, quando vem as paradas, aí a gente vê que o buraco é mais embaixo. Só espero que essas práticas antigas, né, que nós tanto repudiamos, não aconteça mais daqui para frente. Então é só com o tempo que a gente vai saber, né, se isso daí tudo foi válido ou não, né? Espero que eles mostrem um dia pra gente. É, o nosso amigo que tá botando o YouTube, até agora aqui não apareceu nada para mim, não, tá? Nem no Twitter, nem na... Deixa eu ver aqui, o Twitter deu uma atualizada. Vasco e Vélez chegam a acordo. Por enquanto, essa é a notícia que tem, tá? Lante, o Jair e o goleiro Ivan estarão na delegação que segue hoje para os Estados Unidos. Por enquanto, oficial, é só que eles se chegaram a um acordo. Anúncio oficial do Orellano, nada ainda. Tá? Tô olhando aqui, atualizando o tempo todo, de olho na copinha. Ô, Cleime, tu me mandou no Zap, mas eu tô com o meu WhatsApp Web fechado, cara, porque se eu abrir aqui vai travar muito. Tá? Aí o do Matheus Pereira eu baixo e na live da noite eu mostro. Ô, tá bom, Sérgio, bem rapidinho, tá 34 minutos, 0-0 ainda, tá? É que eu tenho que abrir e fechar a janela aqui, que eu tô vendo o jogo aqui no computador também. Ah, qualquer coisa você me pergunta, eu vou passando por aqui. Deixa, você pode interromper, amigo, qualquer coisa você pode interromper. Deixa eu perguntar um negócio a vocês, o patrocinador do Botafogo é quem? É a PixBet também? Ou é outra empresa de aposta esportiva, você sabe? É uma empresa de fora, mano. É uma outra empresa. Estados Unidos, deve estar chegando no mercado brasileiro esse ano, porque eu não me lembro dela, não. Deixa eu até puxar aqui. Que aí eu passo certo para você. Vou conversar com o pessoal do meu Green para patrocinar o Vasco. Deixa eu ver aqui, pegar, que aí eu boto a imagem. O Thiago está falando que o Thiago Fonte, o do Botafogo, é 55 milhões, o maior da história. Anunciando do Botafogo. Mesma coisa. Maior da história do Botafogo. Gol do Vasco. Gol do Vasco na Copinha. Show de bola aí, ó. 1-0. O pessoal estava até falando aí que estava complicado, que os caras estavam amassando. Cara, cadê? Ah, tá aqui. E quando eu falo, galera, que mais cedo ou mais tarde vai aparecer valores, eu concordo com vocês que não vai ser pelo Vasco. Tá? Concordo, isso aí eu concordo com vocês. Estou falando que a mídia vai divulgar. Assim como foi divulgado, o GE divulgou aí do Botafogo. Sabe? Isso daí eles sempre divulgam, cara, valores de contrato de patrocínio. Mas, Digão, mas por que nunca pode ser pelo Vasco, cara? Cara, mas nunca foi nenhum clube, eu acho.
Meu clube vai chegar... Isso não é de hoje, não, Márcio. Isso é desde sempre. Tudo bem, mas só que nós, antigamente, desde sempre, era uma coisa. Nós estamos em outra realidade, né? A gente espera que a convida... A galera fala que foi vendida e tudo mais, eu concordo. Já era, o dinheiro é deles, faz o que quiserem. Mas por que, que não pode mudar também, inovar, ter uma transparência no futuro, né? Mostrar o que está sendo feito com o Vasco vendido? Estou falando que isso deve acontecer, não. Estou falando, por que, que isso não pode acontecer? Tem que ser sempre por terceiros, né? Por quartos, sempre na informalidade, entendeu? Eu espero um dia um Vasco Márcio. Ô, Márcio, peraí, deixa eu só... Desculpa te interromper mesmo, é só para poder esclarecer. É só para esclarecer o seguinte, isso não é de hoje, não, tá? Isso é em qualquer, sim, por exemplo, era no Vasco Associativo, é no Grêmio, é no Palmeiras. Esses valores, normalmente, eles anunciam, e normalmente, quando vaza, é a própria imprensa que, através de um contato aqui, um contato ali, vai sondando, e aí chega, às vezes nem chegam ao valor certo, mas chegam próximo ali. E isso é independente de ser empresa ou não. Por exemplo, a Coca-Cola divulga quanto é que ela paga de patrocínio a um evento. Por exemplo, o Rock in Rio, patrocínio da Coca-Cola. Alguém fica sabendo quanto é que pinga na conta do Medina de patrocínio? Entendeu? Isso aí é independente de ser futebol, de ser outra coisa. Não, dificilmente vaza. Futebol vaza porque os repórteres vão lá atrás e querem saber. Mas a empresa não divulga, gente. Você não precisa falar os valores exatos, cara. É alguma coisa assim, mostrar mais ou menos, cara. Alguma coisa assim para a galera ver, né? O que está acontecendo. Então, assim que vai ficar às escuras. A gente nunca vai saber... Se está tendo um crescimento, uma evolução, se começa a dar errado. Sérgio. Não, eu não tô falando, mas é o Mauro, eu não tô justificando. Eu também gostaria de saber o valor, óbvio. Eu quero saber quanto o Vasco está ganhando. Mas o que eu estou querendo colocar para vocês não é questão de defender, não, porque isso não vaza, gente. Isso não é coisa que. Não é que não vaza. Isso não é divulgado oficialmente. Não, cara, sim. Me mostra um. Vamos lá, vamos esquecer a SAF. Não somos SAF. Quando o Vasco, o Eurico, quem quer que seja lá, o Dinamite, o Campelo chegou, estamos recebendo o X da empresa. Falou do National Bank, falou. Não foi. Falou, mas, falou, Maurão. Mas desculpa, Maurão. Mas não era um patrocínio, né, Mauro? Mas não era um patrocínio, né, pô? Mas não era um patrocínio, cara. Porra. Não era um patrocínio, pô. Quem que era patrocinador de 2000 do Vasco? Era National Bank? Não, pô. Então, não é National Bank. Na camisa, tio? Tô falando, Mauro, que patrocínio, o aporte é uma coisa. O aporte que a National Bank fez com o Vasco é uma coisa. Agora, a Arce chegou ali, o Eurico falou assim, de patrocínio da Arce é X. Não, da Arce não. Entendeu? Ele falou da National Bank, que foi o valor do aporte, a parceria. O que a gente tá falando aqui... Não é defendendo A nem B, não. A gente só está falando que nenhum clube divulga valor de patrocínio. É isso que a gente está falando. O Eurico, quando divulgou, então, que o Habib era 75 mil na manga da camisa. Mas foi ele que falou? Foi. Eurico? Não, Eurica. Não, mas Eurico. Porra, claro. Você acha que o Eurico ia falar o Savu Maluco aí? Tá bom, então procura, vai lá, volta lá na fita lá e procura. Fala aí, Júnior. Não, porque é o seguinte, Sérgio, você citou aí que você mensurou aí duas situações que eu não tenho como deixar não falar. Porque quando você trata de empresa, que você citou com relação à questão de patrocínio, por exemplo, de um atleta ou de outro, eu posso dizer com propriedade que eu trabalhei na empresa, eu trabalhei na Unilever, e na Unilever ela dá as informações de transparência. Ela dá informações de patrocínio, de quanto ela gasta de por exemplo, produtos sustentáveis. Exatamente. Porque ela deixou, por exemplo, de colocar uma embalagem, para colocar uma embalagem plástica, e quanto ela lucrou, e quanto ela pode investir em outras, na parte ambiental. Então, não é questão da empresa em si. Cada um, ela faz do jeito que ela quer, e isso aí eu concordo. Agora, em se tratando do futebol, e se tratando da forma que foi vendido, que foi dito, tem que ter sim transparência. Porque foi vendido também a transferência. Não precisa falar os números exatos, cara. Transparência é a coisa mais simples do mundo. A coisa da transparência é a coisa mais simples do mundo. Eu não quero que você, que a pessoa, quem está comandando esse departamento, diga assim, ó, o valor é 1 milhão, esse 1 milhão vai ser para isso. Eu não quero que ele destrinche, não.
Eu só quero que ele seja transparente. É só isso. Perfeito. Eu não estou sendo contra vocês. Essa parte de ficar departamentalizando a situação de cada setor é individual, é interno da empresa, é interno do clube. Mas o valor em si ele tem que ser mostrado, cara. Podia falar, o Vasco nos próximos 2 anos, 24 meses, vai receber até porque, da empresa em torno de 30 milhões. Sim. Exatamente. Até porque, não disseram que tudo ia mudar. Não ia mudar, dava por vinho. Não disseram que ia ser tudo mais transparente. Por que, agora não vai ser? Por que depois da venda não vai ser? Exatamente. Vai ser diferente do associativo. Está do mesmo jeito, exatamente. Mas eu só estou querendo mostrar para vocês que quando é feito um acordo desse, independente de ser associativo ou empresa, o cara, por exemplo, o cara que está patrocinando e o sendo patrocinado, nenhum deles fala em valores. Geralmente a imprensa vai atrás, descobre do jeito deles, com informações internas lá que eles têm, conhecidos que eles têm, e divulgam. Não é um anúncio oficial. Estamos fechando aqui com a PixBet e estamos recebendo 50 milhões de reais ano. Entendeu? Isso é que eu estou querendo botar. Não estou dizendo que vocês estão errados em querer saber ou não. A única coisa que eu estou colocando é que isso não acontece no futebol, gente. Mas está errado, Sejão. Não estou discordando de você, Júnior. Eu não estou discordando. Eu sei que você não está discordando de mim. Eu só estou colocando um contraponto. Eu sei que você não está discordando comigo. Eu estou dizendo a você que está errado diante do que foi prometido. Transparência. Se disser que você, se tudo agora vai ser diferente, isso já começa por aí. Começa lá de cima. Começa dos departamentos, das pessoas que estão tomando conta. É isso aí. É só isso, cara. Eu não estou dizendo que você está contra mim, está discordando de mim. Eu só estou colocando a situação do que é de fato. O acordo foi fechado agora? Foi anunciado agora, há pouco. Está na NET Vasco. Não, o Crito está colocando aqui que eu estou com saudade da bravata dos 5 milhões. Não, cara, eu não estou com saudade de bravata dos 5 milhões. Eu não estou com saudade de nada. Assim como também não posso dizer que... está uma diferença muito absurda diante do que foi metido, a diferença do associativo para o Vasco Safo. Em algumas situações, já não estou vendo diferença nenhuma. Nenhuma. Aí. Sérgio, é só para deixar claro, cara, eu concordo contigo. Acho que nem tudo pode ser divulgado, mostrado, mas pelo menos, por exemplo, estão sendo feitos empréstimos. Nós queríamos saber no futuro, né, qual o avanço do Vasco Safo, né? Se realmente teve lucro, se ter, sabe, alguma coisa que mostre se esses empréstimos aí vão ser pagos, vão ser salários, porque a gente só sabe através de terceiros, tá tudo em dia, tá tudo quitado. Será que um dia eles vão mostrar, pelo menos para eles lá dentro, esses valores, ou eles vão ser sempre caixa preta, tá entendendo? Sempre assim, a gente nunca vai saber, aí pega um empréstimo lá, tu vê que a 777 pegou um empréstimo lá fora, porque tinha que pagar não sei o quê, entendeu? A gente não sabe, será que esses empréstimos vão ser quitados? Será que tudo que está sendo feito agora vai ficar tudo ok lá na frente? O Vasco vai ter lucro, entendeu? Cara, eu fico preocupado, porque se a 777 não der certo... Aí nesse lance todo, tem que entrar a parte do administrativo do associativo. Entendeu? Ele tem que chegar como participante da parte administrativa, exigir tais compromissos, certo? Sim. Agora, a empresa, se eu estiver falando alguma besteira, vocês podem me cortar, eles têm que apresentar um balanço anual. Sim. Certo? Isso aí é fato, é o tal do portal da transparência. Claro. Só que lá... Não, só para terminar. Só que lá, não sei se vem tudo detalhadinho. Como a gente quer. A PixBet paga tanto. Porque até o próprio Vasco, quando o Vitor Roma chegou que fechava patrocínio, a camisa do Vasco agora vale X. Era no geral. Nunca detalhou. É isso que eu estou falando. Eu quero saber isso. O balanço anual que vai ser apresentado. Vai vir detalhado. Pararam o gol do Vasco aí. É, de pênalti, GB. GB, acho que foi. Jogada do GB, mano. Tá, mano. Jogada linda. Não, Rayan. O pessoal está botando aqui o Rayan. Entendeu? É isso, assim. Porque é o que eu falo dessa coisa de... Porque, por exemplo, quando nós falamos o valor do Andrei foi X,
mas no balanço anual vai vir venda de jogadores. Aí vem no total. O Vasco sempre fez isso. Quando a gente cansou de pegar balanço aqui, venda de jogadores, X, patrocínio, Y. Isso é que eu estou falando. Até na hora de divulgar o balanço, eles não detalham. A gente tira uma estimativa. Entendeu? O ano passado, por exemplo, a gente conseguiu. A gente sabia que a camisa do Vasco, se não me engano, era 35 milhões ela toda. E tava lá os valores específicos. Mas isso daí quem divulgou foi quem? A imprensa, não foi a gestão. Entendeu? 2-0, gol do Rayan de pênalti, sofrido pelo GB. Deixa eu botar aqui, que como eu falei, aí a gente também mostra que a galera está começando a aparecer no BID. Né? Já apareceu o Pedro Raul, o Lucas Piton. Certo? Contrato definitivo, publicação hoje, 12:00, data do início, inscrição, apelido, data de nascimento. E aqui tem o Pedro Raul, o fetiche do jornalista lá, né? Está aqui também. Por isso que eu falei, eles estão aparecendo, porque a CBF voltou agora, então eles ainda estão aparecendo no BID. E só para detalhar, o primeiro gol do Vasco foi de falta, o moleque bateu bem também. Tá? Bom, galera, e aí? Vocês têm? Deixa eu ver aqui se tem alguma outra novidade. Uma outra coisa que estão falando aí, aqui saiu agora, né? 5 minutos que Ivan, Jair e Aureliano devem viajar para os Estados Unidos. Vasco chega a um acordo com Vélez e Aureliano deve ser anunciado nesta sexta-feira de jornalista. Tá? E o jornalista é o da Atenção Vascaíno Faísca, o Jair, Jean Faísca, no Twitter dele. Informação oriunda da Argentina. Vasco e Vélez chegaram a um acordo e Aureliano deve ser anunciado ainda hoje. Clube guarda tudo a 7 chaves esperando a finalização do trâmite. O atleta vai viajar com a delegação para os Estados Unidos. Está aí. Tá? E o Jair, como eu já falei, deve também estar sendo anunciado aí hoje, provavelmente aí antes da viagem. Né? Já tirou foto, vazou as fotos dele com a camisa 8, vai ser o 8 do Vasco. O Jair. E uma explicação que o Ivan deu, que ele prestou uma entrevista coletiva, não, uma entrevista para a Vasco TV, que ele escolheu o 97, tá? Que coincidiu de ser o ano de nascimento dele e o ano do título do Vasco. Fala aí. Aí você vê uma parada, né? Os vazamentos continuam ainda no Vasco. Isso daí que é um ponto que deveria ser tocado aí, porque, pô, tem certas coisas que deveriam se manter, tá ligado? Pra que ele vai ficar vazando fotos dele assim? Sacou? Não, mas ali foi o cabeleireiro, não, barbeiro, do Jair. Sei lá. Não, tô falando do Jair. Não, mas do Jair eu acho que foi o próprio Vasco. Vasco. Ah, pelo que falaram aí, entendeu? Você tava falando que foi não, que vazou fotos. Não, a foto da camisa do treino foi... vazou o modo de falar, né? Divulgaram a foto. Pode ser. Porque eles ainda, tanto o Jair quanto o Ivan não tinham sido... O Jair ainda nem foi, mas o Ivan foi logo em seguida, anunciado. Né? Ele até brinca, notícia boa corre rápido. Né? Porque já tinham as fotos dele com a camisa do Vasco, já tinham corrido o Twitter, né? Galera, faltam menos de 50 aí para a gente atingir a marca dos 400, os 400 likes. Temos 346 no podcast e 21 no Tribos Vascaíno. Então, galera, aquela pausa para deixar o dedo no like, para dar essa moral para a gente bater mais essa meta. 355 likes, 357. Então, vamos embora, rapidinho, aquele clique. Não paga nada, o like é 0,800. O like é de grátis, né? A gente aqui no Rio fala 0,800. O pessoal não gosta muito. Pô, 0,800, não, é porque é de grátis, né? Então, aí, ó, 372, vamos lá, falta pouco. Temos 350 simultâneos agora no podcast. Dedo no like, galera, vambora. Hoje tá custando, tô com preguiça, é sexta-feira. Mais tarde, não sei, mas deve ter proibidão. Digão não vai participar, que ele vai estar bêbado.
mas tudo bem. Né? Bom, eu vou ser sincero para vocês, cara. Eu estou mais agoniado para saber a lista da viagem do que o 10. Já saíram várias especulações, agora estão falando até o Tavares vai ser reincorporado. A lista da viagem vai em bola, isso é amistoso. Prefiro saber do 10. Porque lista de várias esse negócio de presente de Natal, cereja de bolo, eu sou eu tenho trauma dessa porra. Entendeu? Eu não gosto muito desse tipo de brincadeira, não. Então eu torço que anuncie logo pelo menos a lista, que a gente sabe qual é o time que vai campo amanhã. Mas tudo indica que o Raul vai ficar, tá? Para disputar o Carioca, junto aí com o Alex Teixeira. O Tavares foi mantido aí, reincorporado, né? Que ele estava para ser dispensado. Então ele vai ficar no Rio para disputar o Carioca, tá? Mandar um abraço aí para o nosso amigo Barba. Opa, que pulou. Pulou logo duas. Aqui o Barba da Vasco Comunidade. Um abraço, irmão. Está avisando que vai estar lá no Caldeirão em São Januário. Tubarão na área? Aonde, gente? Tubarão já foi tosado. Já tosei, já. Duas vezes. Bom, de notícias, por enquanto, galera, é essa, tá? A única coisa é que o time viaja hoje, mas, não sei, vou ser sincero, já estou começando a achar que nem divulgar a lista eles vão. Os bonecos vão embarcar e vão embora. O pessoal vai saber na hora lá que estiver subindo no avião. Entendeu? Senão já tinham soltado. Alguém quer falar? Falta de responsabilidade com a torcida, de dar satisfação à torcida. Cambada de pilantra, porra. Nem dizer quem vai, quem fica. Ah, tá, porra, tô... Fácil, não. Porra. Fica aquela coisa, né? Porque a gente sabe que tem um jogo amanhã, a estreia, querendo ou não, é a estreia do Campeonato Estadual. Eu vou falar por mim, cara, eu vou assistir porque é Vasco, essa coisa, mas não tá me apetecendo o estadual pela briga toda que teve aí com a federação, por causa de direitos de transmissão, essa coisa toda, tá? Então, já tem esse imbróglio e a gente sabe que é o queridinho e o amiguinho lá vão ser beneficiados, né? Então, não vou, eu com o campeonato estadual não vou me estressar. Não tenho a mínima chance de me estressar. Cara, sabe o que eu estou pensando aqui? Não. Sabe qual que vai ser o ato grande atrativo de amanhã? O estádio lotado fazendo homenagem ao Roberto. Mais uma homenagem. Tá ligado? Acho que esse que vai ser o ápice do jogo de amanhã. Tá, Sérgio, eu até concordo com você quando você trata aí da situação dos favorecidos, né? Eu concordo com você. Mas eu acho que o Vasco deveria olhar também com um pouco de bons olhos no Carioca, porque faz tempo que a gente não ganha esse título, tá? Faz tempo que a gente não chega na final, por exemplo. E nessa separação aí do que vai aos Estados Unidos e o que vai ficar para jogar o Carioca, pelo menos essas duas, três primeiras rodadas, querendo ou não, é um desfalque para ambos os times. Porque a gente não tem um time completo. A gente não tem um time formado, vamos dizer assim. Então isso pode prejudicar tanto lá, nesse campeonato lá fora, quanto aqui mesmo. E isso me preocupa. Porque eu acho que a gente já deveria ter esse time montado aí há algum tempo. Não, concordo, isso aí eu concordo. Eu estou falando, assim, que eu falei em termos da competitividade, né? Que a gente sabe dessa briga toda, dessa assina, não assina, a federação não, diz que não tem nada a ver com isso, mas fala que se o Vasco não botar o time principal a partir da quarta rodada, vai ser multado em 14 milhões. Quando que o rival vai meter o pé e vai deixar a molecada jogando aqui? Quando o rival, outros anos, já cansou de fazer 4, 5, 6 rodadas com o time, só botar o time principal nas semifinais e final. Entendeu? A gente sabe da implicância que tem. Por isso é que eu falo, a gente vai ficar aqui, às vezes, chegar aqui por uma derrota no campeonato estadual e dependendo, de repente, em circunstâncias aqui que a gente vê que é pura perseguição. Então, quero ganhar o estadual? Óbvio que eu quero. Estou falando que eu não quero ganhar, não. Se tiver chance, amigo, tem que atropelar. Passar por cima, dar a ré para ter certeza. Entendeu?
Eu sou desse tipo. Se é para ser mal, vamos ser mal. Atropela, para, olha, dá ré e atropela de novo. Entendeu? Tem que ganhar. Mas eu já prevejo que a gente vai ter a porrinhação em termos de arbitragem, perseguição da federação, essa coisa toda. Mas se der para ganhar e passar o trator em cima, passa. Só respondendo o Fábio, mas acho que já responderam aí, o jogo da Copinha está na Sport TV, tá? Então, segue lá, vai lá assistir. E tá no intervalo, tá? Está no intervalo. Bom, galera, eu acho que por hoje, a gente está com 1 hora e 36, eu não sei como é que está a galera de compromisso. Pô, vamos, Sérgio, antes de apitar, vamos botar esse like para bater 400. É, não, eu parei aqui porque eu não vi. 395. O pessoal está botando que a atitude do goleiro da Copinha lá, antes do gol do Ryan, viralizou. Não sei o que foi, depois eu vou ver. Galera, faltam 6 likes. 6 likes para a meta dos 400. Não é possível, não é possível. 3, 2 agora, faltam 2. Vamos lá, a próxima atualização tem que ter já os 400. Falta um. 2. Aqui para mim tá 2. Então vamos lá, falta 1 segundo o Maurão, vamos na contagem do Maurão. Que tá mais perto. Pronto, foi. 401. Pronto, essa galera é foda, aí, a gente perde. Agora quero 400. Ver 402, vamos, 402. Já está em 404. 409. Quero ver 410, quero ver 410. Já está em 412. Vamos, já está em 412. 420, rapaz. Então. 420. Quero ver agora. Joga para 450, que tu tá muito atrasado. Calma, 418. Calma. 418. 420, ó. Quero 420 até. Vamos ver. 21. 21. Quero 430, pô. 23. 430, 26, bora, bora. 27. Aí, ó. Quero 440, pô. Duvido bater 440. 426. Aqui, até caiu, olha lá. Caraca, não sei. Caiu o celular. Até caiu, hein, cara. 430. Se empolgou, cara. 430. Quero ver 450. 429. 429. Tá, então vamos voltar. 430. 431. 440 agora, hein, pô. 23. 440, quero ver, pô. 23. Sem falar na inscrição, pô, porque inscrição é importante também. 34. Ó. 35. Ô, Bruno, eu não estou eximindo 37. O clube, o time, de culpa de nada, não. Já não tô justificando alguma, não. Eu só estou falando que para se preparar que isso vai acontecer. 39. Tá, Bruno? Eu não estou eximindo. A culpa a gente vai botar quando tiver a culpa. Mas, por enquanto, eu não posso culpar o time. Bora, gente. 39. Falta um. Bora, gente. Bora. Falta um. Dole uma. Pô, que é o Dou, 38. 39 de novo. Porra. Bora. Nego escreve e desescreve só para sacanear. 38. Qual me deixa? Digão tá no 40, grau. 40, 440. Grau. 40, vamos tentar jogar para 450? 41. Você acha? 41. Ih, 450 então. 450 eu vou encerrar. Bom, 445. É. Não, em 460 então. Não, 450 aí que encerra. E o Digão paga a gelada quando estiver aqui no Rio. 443. Se bater 500, o Digão paga a gelada aqui no Rio na próxima vez que ele vier. Fale por você, pô. Fale por você. Uma garrafa de gin eu vou levar. Isso aí a gente já tem. E o Danoninho das crianças? Uma garrafa de gin para tomar. Uma garrafa de gin para tomar lá em São Januário quando o Digão estiver aqui. 442. 442, gente. Ih! Bora, gente, bora. E, gente, quem não foi inscrito, se inscreva aí, pô. A gente tá tentando bater 18 mil ainda este mês. 3. Aqui, tem um conterrâneo meu aqui, pô. O cara tá 4, falando 4, que tem conterrâneo meu, ó. 447, 446. Camavinga botou aqui, ó. Falou que é meu conterrâneo, Cachoeiro. Tamo junto, irmão. Abraço. Bora, 447. 448. 448. E 450, entendeu? Maral, vai contando 450, aí, vai contando aí, ó. Fechou, tá bonito. 450 aí, ó. 452, beleza, aí. Valeu, fechou. Ó, o gol do Ryan de pênalti.
fogo raiando, é na copinha. Já pitei, pô. O goleiro nem saiu na foto. Eita. 4-5-2, isso aí, gente. 4-5-3, tá bom. 4-5-4, tá bom. Show de bola, rapaziada. Valeu. Não, continua, pode continuar. Tá bom, mas pode continuar. Ó, vou botar agora o do GB. Tá, vou botar o gol do GB aí, ó. Foi de falta, tá, gente? Tá aparecendo o meu. GB que deve subir também, tem? É, depois do... Mas não vai ter aí. Chance. Como subir, diz aquele narrador, joga a luva, goleirão. Joga a luva. Tamo junto, vamos encerrar? Vambora, né? Sexta-feira, 1h42 de live. Tá chegando a hora, a hora de partir, me dá uma dor no peito. Digão tem que dormir. Digão tem que dormir, porque já sabe, né? A cachaça pesa. Rapaz, vocês estão falando assim, o pessoal vai rotular eu como cachaceiro com a barra de viado. De novo? De novo? É. Na rotina. Se o Anbeg da vida. Disseram aqui no privado que você tá aí na cela exatamente por excesso de álcool. Se a Ambev quiser fazer um patrocínio, ok. Agora, se a gente é tarjado como cachaceiro à toa, então, vamos embora, galera. Está na hora. Márcio, meu camarada, obrigado aí. Tamo junto, irmão. Obrigado mais uma vez pela presença. Ah, agora já está no final. Não tem que ler chat, amigo. Você finaliza aí. Faz alguma coisa para valer o seu salário, pô. É, isso aí. Tamo junto, rapaziada. Forte abraço para vocês aí. Hoje, 18 horas, live raiz do Serjão. É, semana que vem a gente tem mais lives aí, de segunda a sexta, vídeos pela manhã também. É, agradecer a todos aqui da bancada aqui, Serjão, que foi o âncora do Almoça Vasco hoje, meu amigo Márcio, meu amigo Maurão, o DG. DG, que é um grande parceiro aí do canal também, Biloca aí. O Júnior, né? Ele quer ser chamado de Júnior. Tá igualzinho antes o Robson Bambu. Agora eu queria ser chamado de Robson. Não, meu filho, então, não quero ser Júnior. Chamado, não. Já tem 42 anos que eu sou chamado de Júnior, tá? Você é que tá bagunçando a porra toda. É. Filho da mãe. Mas enfim, tamo junto aí. Dá sua boa tarde final aí pra rapaziada, Biloca. Quer dizer, Júnior. Obrigado, obrigado. Pô, mas peraí, beleza. O Júnior vai ser o primeiro a se despedir? Por quê? Vai, porque eu quero, pô. Caraca, aí o cara tá magoado contigo, Júnior. Ele levou pro coração. No quartel a gente dizia que os últimos sempre serão os últimos, mas então acha muito por aí. Valeu, Digão, valeu, Sejão, valeu, Márcio. DG aí, Maurão. Boa tarde, galera do chat aí. Vamos terminar de assistir o joguinho aqui. Tem 45 minutos aí, 47 pra gente assistir aí a copinha aí. E ótimo final de semana a todos, saudações vascaínas. Tamo junto, tamo junto. Ô, DG, se despede da rapaziada aí, meu irmão. Tamo juntasso. Valeu, valeu, Digão, valeu, Serjão, valeu, Márcio, Mauro e o Júnior aí também, a galera do chat. Sempre um prazer, né, participar aí do podcast. Né? Já me sinto da família, então tamo junto, família. Até a próxima, se Deus quiser. Tamo junto. Como de praxe aqui, o Maurão é o último a dar tchau aqui. Então, Márcio, se despede da rapaziada aí. Primeiramente, queria mandar um abraço aí pro Kleiner, né? Tô corrido aí, né? Conforto aí para ele, para a família dele, né? Kleiner é um cara sensacional, o Sérgio acho que teve com ele, né? Então, um grande abraço, já falei com ele em particular, né? Algumas vezes ao longo desses dias aí. E um abraço. Márcio, eu não tenho muito essa certeza que ele é espetacular, não. Ele gosta de zoar muito. Olha só que a porra do cara manda. Não, o cara é gente fina pra caramba, o Creme, cara. O Creme é. Enfim. Então, cara, obrigado aí pelo convite aí, Digão, Serjão, Maurão, DG, pessoal do chat. A gente faz os contrapontos aqui, né? Júnior, DG, o próprio Canelas, às vezes, algumas situações, né? Porque a gente ama o Vasco, né, cara? A gente quer o melhor pro Vasco. Ninguém pensa. Eu nas minhas
ontem, né, numa live que eu participei, eu falei, cara, que o Vasco, eu quero que o Vasco ganhe os dois jogos. Eu torço por duas vitórias, botei 3-0 lá contra o River. Cara, que eu sou torcedor, eu jamais vou apostar contra o Vasco, qualquer situação. Só que eu só não quero ver o Vasco ser passado para trás. Isso daí não é ser pessimista, né? A gente cobrar, a gente ficar em cima e te olhar, não é torcer contra. A gente não quer ser mais enrolado, entendeu? A gente sempre foi enrolado, sempre caiu no canto da sereia. A gente só quer o melhor pro Vasco. Quando, às vezes, a gente pede um pouco, um mínimo de transparência, precisa tudo, é que a gente quer um Vasco, crescendo, mostrando que está crescendo novamente, né? Mas isso daí não depende da gente, depende dos caras que estão comandando lá, do associativo, fiscalizando, né, da empresa aí fazendo bom serviço. A gente só vai torcer para dar certo. Eu tô animado para caraca com essas contratações. Espero que venha a cereja do bolo, né, de Maria, que quer que seja aí. Eu desejar isso pro meu time, né, passar pano, é querer o melhor pro meu clube. Mas só que se estiverem fazendo besteira, cara, eu vou cobrar, como cobraria qualquer outro, né, associativo, empresa. Ah, mas você não vai... É minha opinião, cara. O que eu quiser, entendeu? Estou mostrando a minha cara aqui, não estou escondido atrás de fakes e tudo mais para reclamar, estou mostrando a minha cara, né? Mas eu vou torcer pro Vasco sempre, porque eu amo esse clube. Obrigado aí, desculpa aí, Sérgio, qualquer coisa, Digão, tamo junto, galera. Tem que se desculpar não, irmão, isso aqui é o que eu falo sempre, é debate. É porque é um debate. Até com meu irmão, calma aí, segura aí. Eu peço de falar aqui. A gente sai na porrada aqui no ao vivo, mas pô, chega ali na esquina, vai todo mundo tomar cerveja. Não, até com o pessoal do chat, cara, eu só não gosto de ofensas, né? Porque, como eu falo, para você ofender você na cara, você mostra sua cara e fale. Não se esconda através de fakes, entendeu? Seja sujeito homem ou mulher para falar e te agredir. E tem argumento para falar, não só fique ofendendo gratuitamente. Enfim, boa tarde a todos. Tamo junto, rapaziada. Ô, Digão, só passar uma última informação que saiu agora mesmo, tem 4 minutos. Passa agora. Aí que tá acabando a bateria. O Vasco anunciou que a Pixbet adquiriu o name rights da pré-temporada da equipe dos Estados Unidos, que agora irá se chamar Pixbet Florida Tour. Também foi comunicado que a empresa irá arcar com todos os custos dessa viagem. Legal, já emendando aqui para economizar a bateria do Digão, boa tarde a todos, Digão, Márcio, Maurão, DG, Júnior, a galera do chat, esteve aí com a gente até agora, mais uma vez batendo a nossa meta, tamo junto. Tô de volta às 18 horas com a Live Raiz, galera, brigadão. Tamo junto, meu irmão. Ô, Maurão, se despede da rapaziada aí, brother. Um abraço, Digão, um abraço, Sérgio, Márcio, Júnior, mais uma vez, DG, tamo junto aí, rapaziada do chat aí. Creme Santiago. Tô procurando aqui agora o negocinho de lado aqui, não tô achando nada do jogo do Vasco. Tudo ruim. 3-0, Santiago. Mas tô procurando aqui, não tô achando não. Mas vamos lá. Um abraço a todos aí, boa semana. Continua não achando o Maurão, que tá dando sorte. É. Bom final de semana. Que otário, bicho. Ó, vou me despedir aqui, ô Sérgio. Se prepara aí. Vou tentar aquele... Deixa eu ver se eu encontro esse punk. Tá aqui. Pronto. Então tá bom, cara. Então, tchau pra todo mundo aí. Bom final de semana. E até segunda-feira, se Deus quiser. Abraço.